Presidência solicita que todos os senhores vereadores se levantem. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Essa presidência solicita ao nobre vereador Toninho Franco que proceda à leitura de um trecho da Bíblia. Vamos ler primeiro Coríntios 13, de 1 a 7. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, e não tivesse amor, seria como o metal que soa ou como o sino que tine. E ainda que eu tivesse o dom de profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé, de maneira tal que transportasse os montes e não tivesse amor, nada seria. E ainda que distribuísse toda a minha fortuna para sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno, o amor não é invejoso, o amor não trata com leviandade, não se ensoberbece. Não se porta com indecência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita mal. Não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Bem, podemos assentar. Essa presença solicita aos nobres vereadores que registrem presença. Havendo o número regimental, esta presidência dá por iniciada a presente sessão. Essa presidência coloca em votação a ata da sessão ordinária do dia 7 de outubro de 2019. Algum vereador deseja impugnar a ata? Não havendo, vai à votação. Senhores vereadores, registrem o voto. Está encerrada a votação. Se eu falei solene, é a ata da sessão ordinária. A ata da sessão ordinária do dia 7 do 10 de 2019 foi aprovada por todos os vereadores presentes no plenário. Algum vereador deseja justificar o voto? Não havendo, passaremos para a ata da sessão solene do dia 2 de outubro de 2019. Algum vereador deseja impugnar a ata? Não havendo, vai à votação. Senhores vereadores, registrem o voto. Está encerrada a votação. A ata da sessão solene do dia 2 do 10 de 2019 foi aprovada por todos os vereadores presentes no plenário. Algum vereador deseja justificar o voto? Não havendo. Agora, em observação ao parágrafo 6º do artigo 208 da resolução 44/92, o expediente ficará reduzido a 3 horas contados a partir da hora fixada para o início da sessão. Essa presidência comunica à casa que serão enviados ofícios de condolências às seguintes famílias enlutadas. Adriana Evangelista dos Reis, Adriano de Holanda, Ana Alves Freitas, Andréia Malamã Guide Riqueto, Antônio Carlos de Oliveira, Cacilda Castilho, Clerson Reis Pereira Alves, Claudionor Aparecido Benedito, Daniel Amaral Silva, Eneide Aparecida de Souza, João da Silva Gonçalo, João Evangelista de Assis,
João Teixeira Leme, Joaquim Francelino Cordeiro Filho, Joaquim Tiago de Santana, José Maria Pereira, José Roberto Amarante Arantes, Júlio César Nicolau, Laurindo Valoto, Lorena Vitória Nunes Gonçalves, Luzia Xavier dos Santos, Maria Aparecida Fortunato dos Santos, Maria de Lourdes Santos Cerqueira, Maria Francisco Moreira, Matilde de Moraes Macedo, Nélcio Giorgetti, Neriane de Oliveira Vieira, Olga Lombardi Meneghetti, Pedro de Souza Pedrosa, Pedro Della Torre, Raimundo Rodrigues Mendes, Sebastiana Ferreira Luiz, Terezinha Franco Delgado, Bela Lúcia Cardoso Félix, Ivone Jerônimo Vendramini e Zenaide Rossetti Trento. Podemos assentar. Câmara Municipal externa condolências a todas as famílias enlutadas. Essa presidência solicita ao senhor secretário da mesa, segundo secretário da mesa, vereador Wagner Barbosa, que proceda à leitura da matéria do expediente. Matérias recebidas do senhor prefeito municipal. Ao senhor ofício número 42/2019. Ao senhor Sidney Pascotto, presidente da Câmara Municipal de Limeira. Resolução 700/2017. Senhor presidente, em atendimento à resolução 700/2017, da mesa diretora e considerando a obrigatoriedade da denominação de logradouros, ruas e avenidas, por meio de lei promulgada pela Igreja Câmara Municipal de Limeira, em nosso município, dispomos das seguintes praças, ruas e estradas em nosso cadastro imobiliário, que, até a presente data, não constam lei ou decreto de denominação. Reiteramos que a redação do projeto de lei de denominação de praças devem constar o número da inscrição do cadastro municipal em razão do cruzamento de informações nos sistemas digitais de cadastro e de georreferenciamento. Seguem as listas em anexo, atenciosamente, Juliano Forte, diretor de licenciamento. A secretaria. Ofício da Prefeitura Municipal de Limeira, gabinete do prefeito. Ofício 344/20/2019. Ilmo senhor Sidney Pascotto, presidente da Câmara Municipal de Limeira. Senhor presidente, venho à ilustre presença de Vossa Excelência, com fundamento no artigo 81, inciso 17, da Lei Orgânica do Município, a fim de requerer respeitosamente a prorrogação do prazo de 15 dias, além do prazo regimental, com o objetivo de responder o ofício abaixo descrito, em virtude do assunto constante do requerimento protocolado nesta Prefeitura Municipal, merecer uma análise mais apurada por parte das secretarias municipais e autarquias que compõem o Poder Executivo Municipal. Protocolo número 47-048-19, ofício
1612/19. Ofício 3613/19. Ofício 3614/19. 3615/19. 3616/19. 3617/19. 3618/19. 3619/19. 3620/19. 3621/19. 3622/19. 3623/19. 3624/19. 3625/19. 3626/19. 3627/19. 3628/19. 3629/19. 3630/19. 3631/19. 3632/19. 3633/19. 3634/19. 3635/19. 3636/19. 3637/19. 3638/19. 3639/19. E 3640/19. Certa do entendimento e compreensão de Vossa Excelência, apresento nesse ensejo meus protestos de alta estima e distinta consideração. Atenciosamente, Denise Aparecida Rodrigues, gerente de divisão de Legislativo. A Secretaria. Partiremos agora para matérias recebidas dos senhores vereadores. A sessão está suspensa por 3 minutos. Aberta. Pode ler? Pode ler. Projeto de lei 93/2019 declara de utilidade pública municipal a MEL, Associação Missão Evangélica de Limeira e da Outras Providências. Autoria, vereador Anderson Pereira. As comissões. Projeto de lei 94/2019 institui no calendário oficial do município de Limeira o dia do antigo atirador do tiro de guerra de Limeira e da outras providências. Autoria, vereador Wagner Barbosa. As comissões. Projeto de lei 95/2019 torna obrigatório o registro de violência contra a mulher no pontuário de atendimento médico na forma que especifica. Autoria, vereadora Constância Félix. As comissões. Projeto de lei 96/2019 perpetua o nome de Miguel Piscinim, na estrada municipal Limeira 373, bairro rural Santa Elisa, no município de Limeira. Autoria, vereador Marco Xavier. As comissões. Projeto de decreto legislativo número 38/2019, concede o título de cidadão limeirense ao diretor das escolas Senai Luiz Varga e Senai João Guilherme Sabino Meto, Iracemápolis, ao professor Mário Eduardo Cazão, pelos relevantes serviços prestados à população. Autoria, doutora Mayra Costa e outros vereadores. As comissões. Emenda ao projeto de lei 146/2019, emenda que modifica a redação do artigo 2º do projeto de lei 146/2019. Autoria, vereador doutor Rafael Camargo. As comissões. Emenda 219 ao projeto de lei 146/2019, modifica a redação do artigo 5º do projeto de lei 146/2019. Autoria, vereador Dr. Rafael Camargo. As comissões. Terminadas as proposituras, partimos agora para os requerimentos, senhor presidente. Muito bem. Ao primeiro secretário para a leitura dos requerimentos. Requerimento 529/2019 requer informações ao Poder Executivo sobre o número de pessoas diagnosticadas
com fibromialgia de ordem, presidente. E o tratamento disponível no município de Limeira. Questão de ordem, vereador Cleiton Silva. Senhor presidente, peço para que seja lido só o número, a emenda e o autor dos requerimentos, para que a gente possa ler o máximo possível de requerimentos. Obrigado, presidente. A solicitação do vereador Cleiton Silva precisa de anuência dos líderes. Vereador Estevão Nogueira. Sim, presidente. Vereador Toninho Franco. Sim, presidente. Vereadora Érica Tanque. Sim, presidente. Vereadora doutora Mayra Costa. Sim, presidente. Conforme a anuência dos líderes, passaremos à leitura dos requerimentos, apenas do número, do autor e da emenda. O primeiro secretário para a leitura. Vou voltar na leitura do requerimento 529, portanto, muito bem, para concluí-la. Requerimento 529/2019 requer informações ao Poder Executivo sobre o número de pessoas diagnosticadas com fibromialgia e o tratamento disponível no município de Limeira. Autoria, vereadora Carolina Pontes. O requerimento está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo, será encaminhado ao Executivo. Requerimento 532/2019 requer informações ao Poder Executivo sobre estudo ou planejamento de abertura e pavimentação do prolongamento da Avenida Cônego Manuel Alves até a Avenida Prefeito Ari Levi Pereira, no bairro Belinho Meto, nas imediações do Calcário Cruzeiro. Autoria, vereador Dr. Rafael Camargo. O requerimento está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo, será encaminhado ao Executivo. Requerimento 533/2019 requer informações ao Poder Executivo sobre o cumprimento da Lei Municipal 4.820, de 2011, que dispõe sobre normas para instalação de parques temáticos de diversão e similares no município de Limeira. Autoria, vereador Newton Santos. O requerimento está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo, será encaminhado ao Executivo. Requerimento 534/2019 requer informações acerca do posto de saúde Nossa Senhora das Dores. Autoria, vereadora Constância Félix. O requerimento 534/19 está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo, será encaminhado ao Executivo. Requerimento 535/2019 requer informações ao Poder Executivo sobre a implantação do Centro de Atenção Psicossocial, CAPES 24 horas em Limeira. Autoria, vereador Wagner Barbosa. O requerimento 535/19 está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Eu desejo, senhor presidente. Para discutir o requerimento, vereadora doutora Mayra Costa. Senhor presidente, nobres colegas, a todos que nos assistem, nos ouvem, esse requerimento é bem pertinente, vereador Wagner. Algumas respostas, talvez, eu até possa dá-las. É uma coisa que é uma batalha que já vem, né, em toda a saúde mental, na questão da importância do CAPS 24 horas e tudo, mas como é um programa do governo federal, esbarra naquilo que a gente sabe na questão do custeio. Né? Estamos tentando aumentar, porque aumentar as equipes, e tem a questão também do profissional, tanto não só na questão da enfermagem, principalmente na questão do médico 24 horas que teria que ter, que é o médico psiquiatra, o profissional do médico psiquiatra. Isso realmente é a questão dos CAPS, o consultório de rua, os CAPS 24 horas e o CAPS-AD em extensão de horário, a gente, né, a Secretaria de Saúde, junto com a saúde mental, a gente está vendo até na probabilidade de aumentar, pelo menos estender o horário que possa ser feito com o clínico, mas o CAPS 24 horas esbarra nessa questão, principalmente do psiquiatra. Mas eu acho que é muito pertinente, sim, estarmos todos cobrando, né, porque Limeira já comporta, quer dizer, já passou do número de habitantes, o número de pacientes, que comporta não o CAPS 24 horas, né, e nós hoje, no programa do governo federal, existe até já o CAPS 4, mas acredito que sejam mínimas as cidades que tenham o CAPS 4 funcionando. Eu não sei nem dizer se a cidade de São Paulo já tem, mas no programa do governo federal já existe o CAPS 4. Então, assim, é de suma importância para o nosso funcionamento aqui, em especial da saúde mental, que tenhamos esse tipo de serviço, possamos oferecer esse tipo de serviço. Muito obrigada. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Desejo, senhor presidente. Vereadora Érica Tanque. Senhor presidente, o vereador Wagner traz um assunto
já extremamente importante, extremamente debatido aqui. E aqui levanto para cumprimentar a vereadora Mayra, que na última reunião da saúde recebeu o doutor Vitor e colocou muito bem a ele a situação e a indignação que tivemos de uma situação e da necessidade de vermos essa parte que engloba também a parte realizada pelo atendimento de urgência e emergência. É extremamente importante o assunto e conte com todos aqui nessa casa, com certeza a Comissão de Saúde também está trabalhando nesse sentido, que tem a presidente, a vereadora Mayra. E saúde mental é um assunto de suma importância para o nosso município. Então, parabéns ao vereador e parabéns à vereadora Mayra, que também está conduzindo muito bem esse assunto. Obrigada. Vereador Wagner Barbosa. Senhor presidente, nobres pares, público presente, nós vivemos na Limeira um momento difícil, porque onde nós passamos, nós nos deparamos em praça, igreja, nós nos deparamos nas ruas, nas portas dos estabelecimentos, pessoas que são dependentes químicos, pessoas que estão... E o pior é que está aumentando, nós sentimos essa realidade aumentar aqui na cidade, e isso nos preocupa. Preocupa muitas pessoas, têm nos procurado, têm questionado, e eu faço requerimento sobre nós pudermos fazer 24 horas do CAPS para o prefeito, para que nós possamos ter essas informações, a situação, e poder cobrar realmente, como a doutora Mayra disse, que é do governo federal, para que o governo federal possa ver Limeira, atender a cidade, quem sabe fazer uma aplicação. Nós temos vários municípios que têm o CAPS 24 horas, e Limeira, uma cidade de mais de 300 mil, também já comporta e já poderia ter do governo federal esse aval para que pudesse estar colocando uma estrutura tanto de médicos quanto de equipe, de enfermeiros, para poder atender essas pessoas que hoje, infelizmente, elas vivem 24 horas nas ruas. Isso acaba trazendo muita preocupação para o município. E o que nós queremos fazer em cima disso? Cobrar o governo federal, vamos ver o que temos aqui, e também cobrar o governo através dos deputados federais, através do ministério, para que nós possamos aumentar o atendimento, aumentar a verba, os recursos, para que Limeira possa ter, se não o CAPS 24 horas, mas uma melhoria para o município, para contribuir com a Secretaria da Saúde, através do Dr. Vitor, também conversei com ele, e que realmente nós possamos, através do governo federal, cobrar para a cidade de Limeira. Nós temos que cobrar, independente de qualquer coisa, porque se não chegar ofício lá no governo federal, nosso, dos vereadores, da secretaria, vai chegar de outra cidade, vai chegar de outro município. Todos pedem. Agora, nós precisamos ver para quem que eles vão atender. Mas se a gente não tiver pedido, não tiver cobrança, sempre nós vamos ficando para trás nos nossos atendimentos. Então, é uma luta importante e vamos continuar para que possamos, pelo menos, tentar ajudar e contribuir não só com a Prefeitura, mas com a Secretaria, a Comissão de Saúde, com o Secretário da Saúde, porque a população de Limeira ela está precisando ajudar essas pessoas que cada vez mais nós percebemos questões de dependência de drogas, álcool, tem escravizado muitas pessoas que precisam de ajuda. Muito obrigado. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Eu gostaria, presidente.
Vereador Vaguinho, da Santa Luzia. Boa tarde, senhor presidente, nobres partes, público que nos acompanha pelos meios de comunicação. Vereador Wagner, parabéns pelo requerimento. Inclusive, semana passada, a gente discutia aqui nesse plenário exatamente um item aqui do item 3, que é a questão da saúde mental, a dificuldade da humanitária em fazer um atendimento adequado para as pessoas que procuram o hospital para poder fazer esse atendimento. A senhora quer uma parte, vereadora Mayra? Sim, vereador. Obrigada pela parte, e justamente dizer que com isso, mesmo com o funcionamento do CAPS, porque a visão e a filosofia do atendimento do CAPS, ela é um pouco diferente, mesmo ele sendo 24 horas, tá? Às vezes o paciente fica acolhido lá, o que não exime a humanitária, que já tem o contrato do atendimento de urgência e emergência para os pacientes de saúde mental, aqueles pacientes que, em surto, têm uma urgência de serem atendidos do ponto de vista psiquiátrico. Então, isso não exime o atendimento, porque a humanitária existe um contrato que é para ela cumprir esse contrato. Porque a filosofia de atendimento do CAPS, mesmo ele sendo 24 horas, são filosofias diferentes de atendimento, mesmo sendo 24 horas. Então, acho que continuamos que temos que cobrar sim, e não é só a questão da humanitária, do atendimento urgência e emergência, porque não é só para o paciente dependente químico. E o CAPS 24 horas também não. Isso a gente está incluindo todo paciente que, do ponto de vista de saúde mental, psiquiátrico, seja um surto psicótico, esquizofrenia, do ponto de vista de dependência, ou qualquer tipo de agitação psicomotora. Obrigada. Se eu não estou muito enganado, me falha a memória, na última audiência pública que nós tivemos aqui nesta casa, justamente para poder tratar sobre a questão de dependência química, um dos assuntos abordados era realmente a questão do CAPS 24 horas, vereador Wagner Barbosa, e que os membros que participavam ali da roda do diálogo, do debate, relatava que há um interesse, sim, do governo municipal nessa questão e há um avanço muito grande nessa tratativa pelo governo atual aqui no município de Limeira. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo, será encaminhado ao executivo. Requerimento 536/2019. Quero informações ao Poder Executivo sobre a cobrança pelos serviços de sepultamento realizados em Limeira. Autoria, vereador Wagner Barbosa. O requerimento está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? O vereador Wagner Barbosa. Senhor presidente, nobres pares, faço esse requerimento ao Executivo para obter as informações quando existem pessoas que fazem o seu sepultamento nos cemitérios, principalmente aqui, o cemitério da, não saudade, do parque. Do parque, que onde é feito o enterro e a abertura, é cobrada uma taxa para que as pessoas possam fazer o seu sepultamento do ente querido. E também isso também no Saudade também é feito. Então o requerimento é nesse sentido, para que nós possamos saber exatamente quais são os valores que são cobrados às pessoas que fazem esse trabalho. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Manifesto interesse, presidente. Vereadora Carolina Pontes. Excelentíssimo presidente, nobres pares, público que nos acompanha. Tenho um requerimento no mesmo sentido, vereador Wagner Barbosa, só não me recordo agora se o senhor está antes do que o meu, ou vice-versa, mas, de qualquer modo, será bom, porque não sei exatamente quais são as perguntas que o vereador colocou, mas essa taxa, que a gente chama popularmente de taxa, porque taxa é uma espécie tributária, né? Nós sempre temos o hábito de falar de taxa, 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 mas não necessariamente é uma taxa. Taxa é uma espécie tributária, mas pode ser uma tarifa, pode ser um valor de natureza de contribuição. E é interessante nós sabermos quais são os valores pagos à população, inclusive para verificar as questões de gratuidade, porque agora está na moda elaboração de projetos com gratuidade. E, sendo assim, é ótimo, né, para a população, é ótimo. Quem aqui não defende a gratuidade? Mas agora a gente sabendo, e no meu requerimento eu pedi também o relatório de impacto, e vai ao encontro da questão dos sepultamentos. Tendo os dados, e com certeza as perguntas
do seu requerimento, da sua propositura, elas devem guardar diferença com as minhas, então, certamente, elas serão bem aproveitadas para o meu requerimento também, para uma elaboração maior de um extrato, né, de um impacto, para verificar o que pode mexer e o que não pode mexer. Aliás, o que um parlamentar está podendo mexer tanto em isenção e o que não pode. Então, com certeza, esse requerimento será de grande valia. Obrigada, vereador. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Eu gostaria, senhor presidente. Vereador Helder do Táxi. Senhor presidente, nobres amigos vereadores, todos que aqui se encontram, quem nos ouve pelos meios de comunicação, parabéns, Vago Barbosa, pelo requerimento. Também tem um requerimento 578, mais ou menos nessa situação, de perguntar como que vai funcionar futuramente os três cemitérios agora, né? Os três velórios, vamos dizer assim. E hoje eu estive no... Morreu a mãe de uma colega nossa lá, até o Rafael fez uma moção, e muita reclamação, porque nos dois cemitérios parque, como Saudade, eles davam bolacha, davam aquela... O que acontece no cemitério novo lá em cima? Tinha muita criança lá, no velório que eu estava lá, está muito caro, tem a cantina lá, mas está muito caro, e crianças não poderiam ter o acesso, por quê? Por causa do preço. Então, o que tem que ser revisto? Tem que ser revisto essa situação também, porque tem pessoas que estão sendo veladas lá, vereador. O que acontece? A pessoa chega lá e não tem condições. Aí quem tem a condições maior, né? Quem tem maior condições, vai, compra o refrigerante, compra o que comer, e aquelas crianças que não têm as condições, é isso que está o problema. Eles vê e não têm essas condições. Então, é isso que o pessoal reclamaram muito hoje. Dos dois velórios que estavam lá, me chamaram e fizeram essa reclamação. Até não coloquei no requerimento, porque o meu requerimento já era da semana passada, mas fica aqui a indagação ao prefeito para rever essa situação, se os velórios que tem lá, se não pode colocar pelo menos bolacha, café, para aquelas crianças que não têm condições, para não passar o que passaram, essa situação que eu vi lá hoje. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Desejo, senhor presidente. Vereadora Érica Tanque. Senhor presidente, nobres pares, também fui procurada e até obtive algumas informações sobre a mudança que ocorreu do velório para o lá de cima, devido a tanto dedetização quanto uma reforma, que isso é de obrigação da própria empresa, desse pool de empresas que faz essa parte, mas levarei, com certeza, a colocação do vereador Helder, embora ele tenha todo esse acesso, não preciso eu falar referente a isso, mas vou buscar também as informações referente a essa colocação feita por ele. Na verdade, pelo que entendi, é demanda só de um tempo, só estão usando aquele de cima, exatamente para fazer essas mudanças que se julgou necessária no velório de baixo para um melhor atendimento. Então, essa é a minha colocação. Você e, com certeza, pois não, vereador, pois não. Primeiro, quero agradecer a você pela atenção dada aí, né, as palavras que disse. E tem outra situação também que está no meu requerimento. Tem pessoas que estão com dificuldade do transporte coletivo, porque já estavam acostumadas aqui no centro ou no cemitério parque. E lá eles não estão tendo essa mesma oportunidade, porque diz que não tem ônibus tão fácil lá. Então, está isso também no meu requerimento. Então, é melhor levar também já antecipar e levar essa colocação. Obrigado, viu, vereador? Imagina, vereador. Com certeza, há necessidade de um entendimento, se vai demandar tempo ainda as reformas feitas no velório, aí para que a prefeitura possa aí ver com a outra empresa, com a empresa de ônibus, para que faça uma linha mais frequente no local. Verei sim, vereador. Obrigado. Obrigada, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Eu gostaria, presidente. Vereador Vaguinho, da Santa Luzia. Senhor presidente, novamente, vereador Wagner, parabéns pelo requerimento. O vereador Helder, na sequência, já tem outro requerimento tratando sobre essa questão. Quem não se comunica, se estrumbica, já dizia o Chacrinha, né? E aí a gente viu tanta
informação na mídia social, dizendo que o velório do centro fechou, que o velório do centro vai mais atender. Eu estive final de semana no velório lá no Monumental. Realmente é um monumento, né? Belíssimo, a qualidade de primeira. Eu nem me senti num velório, presidente. Eu me senti num shopping, né? Ar-condicionado, né? Um silêncio, as salas por cores, muito bonito. Mas eu faço uma deixa, que é a questão realmente da comunicação para a população. Isso precisa ficar bem claro. Se pode ser velado em um, se pode ser velado no outro, se a pessoa tem a disponibilidade de escolher qual velório quer ser velado ou envia diretamente para um ou para outro, a informação que eu obtive me parece que a pessoa pode escolher para onde quer ser velado o corpo ou não. É lógico que, estando no Saudade, estando no centro, estando no Monumental, vai haver toda uma dificuldade, até mesmo muitas vezes de locomoção, para a família poder estar aí no presente, velar o corpo. Algo que me chamou a atenção, na realidade, nesse final de semana, foi a reclamação da população, vereadora Érica, até na questão de poder enviar uma coroa de flor para o seu ente querido. Me parece que a informação que está sendo divulgada é que no velório monumental tem que ser alguém da floricultura lá de dentro do Monumental, não pode ser as floriculturas que estão na região, por exemplo, do velório da Saudade, isso dificultando aí para a população até mesmo enviar uma coroa de flor e fazer suas condolências ao ente querido, né? Mas são informações que precisam deixar claras para a população, porque senão a gente cai aí no fake news. Exatamente, vereadora Maia. Precisa saber como é que está funcionando essa questão dos velórios da cidade. O do centro, a informação que já foi divulgada, é que não foi fechado, é que está passando por uma reforma, e já foi até anunciado pela prefeitura, que me parece que, de repente, vai até ter ar-condicionado, que não se tinha no velório do centro. Por isso que eu digo que eu fui no Monumental e nem me senti num velório. Até estranhei, porque não tinha aquele falatório, não tinha aquele calorzão. Era realmente algo de primeira. Mas precisa saber levar a informação do que pode, como pode e quem pode. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Eu, pelo que eu tenho entendido, o velório construído lá, ele é um velório particular. Particular. Então, as pessoas que têm o plano, aquele plano que se paga mensal, não sei até completar, está disponível e aberto para essas pessoas. Aí nós temos o velório Saudade e do Parque, que apesar de ser municipal, tem um, como disse a vereadora Érica, o grupo de funerários que toma conta do velório. O velório, inclusive, com aquele segurança que fica lá e mais algumas coisas. Também fiquei preocupado, vereador Vaguinho, contra a coroa. Olha só, eu vou falar do meu caso. Quando meu pai faleceu, o morto é meu. Eu pagava o plano, e se eu tenho o direito de usar o velório monumental, não posso deixar de crer que posso escolher a flor e a coroa que eu quero. Escutei um outro assunto de trazer a coroa de lá para o cemitério. É isso que teve um assunto. Logicamente que nós também temos que ficar atentos sobre tudo isso, porque ficou bonito, interessante, eu acho que é um conforto melhor, maior, que também creio que vai se dar aqui no Saudade depois da reforma, e como tem que ser lá no parque. Mas que nós temos que analisar todos esses assuntos, para que a população, que somos nós, porque morre gente de todos, né? Nossos amigos, nossos familiares também. Eu acho que o assunto está aí na onda e temos que ver. Sabemos de todo o trabalho social, das funerárias também. Eu acho que não deve ser desse jeito. Não deve ser desse jeito que eles estão agindo. Mas era bom a gente conversar, trazer, quem sabe, o pessoal que fazem o pool aí das funerárias aqui na Câmara e poder fazer essa explicação, porque nós possamos levar isso à população. Muito bem, partiremos agora para o
Item é para o requerimento 537, vereador? 537. Requerimento 537/2019 requer informações acerca da prestação de serviços da empresa Forti Comunicações Construções e Engenharia Limitada ao município de Limeira. Autoria, vereadora Constância Félix. Antes de passar para o que o vereador quer discutir o requerimento, o requerimento 536 será encaminhado ao Executivo, bem como os outros requerimentos, que eu não me lembro se acabei falando, mas todos serão encaminhados ao Executivo. Requerimento 537 está em discussão com o vereador, deseja discutir o requerimento? Eu gostaria. Vereadora Constância Félix. Senhor presidente, bom, quero comentar o senhor presidente, nobres pares, plateia presente. Na verdade, senhor presidente, não é a primeira vez que nesta casa vereadores reclamam das respostas a requerimentos feitos à prefeitura. Estou falando direto para o nosso presidente, não é a primeira vez que eu ouço na gestão do senhor reclamações a respeito de respostas que não vêm da forma como são feitos os requerimentos. Então, eu estou fazendo de novo um requerimento, já é a segunda vez que faço, a prefeitura, que ela vem recusando fornecer as ordens de serviços, com relação a Forti. Aí eu fico até numa dúvida, né? Se tem realmente essa documentação, porque talvez até nem tenha, né? Por um outro lado, haja visto aí o estado de abandono, né, que a nossa cidade se encontra. Nós estamos aí daqui a pouco chegando às chuvas. E hoje, com todo esse calor, nós temos matos, mato alto, praças públicas degradadas, academias, senhor presidente, ao ar livre, destruídas, enfim, tudo sem a devida manutenção. Outra coisa que eu vejo também, a gente anda pela cidade e eu tenho procurado descobrir onde é que a Forti está trabalhando. Eu não sei onde ela trabalha. Se alguém aqui tiver aí, se viu esses dias, por favor, porque eu não sei, não encontro nenhum lugar vendo a Forti trabalhando. Não vejo. Para falar que eu não vejo, eu vi no anel, quer dizer, a gente acaba vendo em grandes circulações, né? Onde tem grande circulação de pessoas, a gente de vez em quando vê. Não vou ser aqui também dizer que eu nunca vejo. Acho que eu vi a última vez, foi no anel viário. Então, fico aqui preocupada por a prefeitura não encaminhar as ordens de serviço nem notas fiscais que eu pedi, não é? E por não ver a Forti nos bairros, principalmente nos bairros mais afastados. Aí realmente a gente não vê mesmo, né? E como o gabinete acaba aparecendo pessoas comentando a respeito nos bairros mais afastados, de que precisam ser refeitos, precisam ter manutenção, eu venho aqui pedindo e insistindo para que realmente me mande, encaminhe, por favor. A prefeitura precisa entender o seguinte, o prefeito precisa entender o seguinte. Eu falo prefeito porque ele é o gestor. Cada um faz o seu trabalho. O meu é de fiscalizar o trabalho dele, da prefeitura. E eu estou aqui para isso. E ele tem obrigação de devolver para mim, para o vereador, o que ele solicitou. Então, vamos parar de aqui ficar pedindo, senhor presidente. E todas as vezes que eu não tiver a resposta, eu vou trazer isso aqui. E eu gostaria que o senhor intervisse nesse sentido, para que a gente tenha as respostas aos nossos requerimentos. É muito desagradável. Eu me sinto mal. Eu sinto mal quando eu peço e não vem da forma que eu pedi. Eu tenho que ficar fazendo. Não é a primeira vez que eu faço. Eu já ouvi, acho que o Cleito falando uma vez também aqui disso. Acho que teve que ter mais gente. Xavier, não lembro quem foi. A Carol também está aqui falando que também já aconteceu com ela. Então, pelo que eu estou vendo aqui, parece que é oposição, né? Não sei. Enfim, ninguém mais se manifestou. Mas, por favor. Quando era a situação também? Ah, então está difícil. Então está difícil. Então, senhor presidente, por favor, senhor prefeito, faz o serviço do senhor, que eu faço o meu. E o meu é de fiscalizar o que o senhor faz aí. E a preocupação é que a Forti está em débito com essa cidade. Não está sendo feito o trabalho, porque eu não estou vendo e ninguém está vendo, e meu gabinete está recebendo muitas reclamações nesse sentido. Por favor, me responda
por gentileza, o mais rápido possível, eu quero as notas fiscais e as ordens de serviço do ano de 2019. Quero saber onde a Forti trabalhou, quero saber das notas fiscais que foi paga, vou acompanhar isso de perto, porque não é possível da forma que está sendo feito. Muito obrigada, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Manifesto interesse, presidente. Vereadora Carolina Pontes. Excelentíssimo presidente, nobres pares, público que nos acompanha. Apenas para corroborar, vereadora, com relação a quando houver dificuldade, eu sugiro o portal eletrônico que o cidadão pode usar, a Lei de Acesso à Informação, recebe mais rápido do que o vereador. E, inclusive, eu tenho uma amiga minha que precisou para um processo judicial, ela mandou por lá, eu fiz o mesmo pedido em requerimento, de lá vai mais completo. Fica aí uma sugestão, porque é a forma com que, infelizmente, o vereador é tratado na municipalidade. Obrigada. Mais algum vereador deseja discutir? Desejo. Vereadora Érica Tanque. Senhor presidente, nobres pares, vereadora Constância, eu tenho imenso respeito pelo trabalho dessa casa, então gostaria muito de saber qual o número do outro requerimento da senhora que não foi respondido, se a senhora pudesse me informar, porque também vou atrás, com certeza. Com certeza, vereadora, passarei. Tá. Só mais uns minutinhos, eu já passo o requerimento. Okay, obrigada. A colocação da Forti, a gente sabe, sempre teve muitas colocações, e isso é reincidente, que a população reclama, muitas vezes, não é de hoje, não é do outro governo. Esse é uma reclamação constante, referente exatamente ao mato crescer na época de chuva. Eu, particularmente, não tenho recebido esse tipo de reclamação agora. Então, gostaria até de saber dos senhores vereadores assim, quais são os locais para que eu possa também auxiliar junto à colocação da Prefeitura Municipal, para que possamos... para mim, tem demandado uma reclamação bem menor. Sabemos que, no período da seca, o mato cresce menos. A vereadora sabe bastante dessa colocação. Infelizmente, nossa cidade cresce e o trabalho também cresce. Eu tenho algumas colocações que acho extremamente importante. Se pensar numa outra forma de se fazer essa colocação, exatamente na época de chuva, e a gente tem um contrato que é, pelo que eu saiba, em metro, e isso acaba dando problema quando queremos também que limpe lugares que são particulares, e que, às vezes, a prefeitura, pelo motivo do particular não fazer a devida limpeza, que é a obrigação, acaba a prefeitura tendo que fazer e cobrando, tentando a cobrança após. Então, é uma coisa que a gente realmente tem que ficar atento e ver. Eu, particularmente, não tenho recebido reclamações nessa época. Pelo contrário, tenho recebido até algumas colocações ali no Nossa Senhora das Dores, de um grande trabalho que está sendo feito ali. Então, aqui fico, depois também peço para a vereadora que me passe, se tiver agora, já para me passar quais são os pontos. Tem vereadora para me passar já os pontos que teve reclamação no seu gabinete? Para que daí... Passo sim, com certeza. Apesar de não ser nossa função fazer isso, mas tudo bem, a gente pode passar sim. Não, ok, ótimo. Porque o requerimento não é... A vereadora... Acabou o tempo. Desculpa. Obrigada, presidente. Mais algum vereador deseja discutir? Vereador Toninho Franco. Senhor presidente, nobres pares, público presente. Muito importante o requerimento da Constância Félix. Buscando saber sobre os trabalhos da Forti, sobre tudo o que foi falado para ela. E também com relação à Érica Tanque, que vai estar verificando também, como líder do governo, líder do prefeito, vai estar verificando o motivo da falta de resposta com relação ao requerimento. Com relação a Matos, principalmente eu no meu gabinete, e mesmo andando pelas ruas que estou aí nos bairros da cidade, não tenho recebido esse tipo de pedido.
É, mesmo porque agora nessa época o mato não tem crescido. Na época de chuva, sim, a gente tem vários pedidos, mas eu tenho sim que até agradecer ao prefeito municipal por estar atendendo esses requerimentos, esses pedidos com relação à limpeza de matos mesmo. E existe uma programação feita pela Forti, feita pela prefeitura, para se fazer por regiões. Mas, mesmo assim, quando o mato cresce muito e está causando transtorno, a gente tem feito esse pedido à prefeitura, eles dão um jeitinho, na época de chuva, vai lá e limpa. É, a cidade é muito grande, tem muitas áreas verdes, existe a dificuldade, não só em Limeira, mas também em outras cidades, tenho certeza que essa dificuldade existe de poder manter limpo em todos os locais em épocas de chuva. Uma parte, mas eu tenho... Pois não. Agradeço. Na verdade, é só para tentar corroborar com a vereadora Érica Tanque no que ela tinha perguntado para a vereadora Constância. É, posso estar enganada, vereadora Érica, mas pelo teor do requerimento, com relação às perguntas, não é necessariamente pontos de reclamação, até em virtude do que o vereador Toninho falou e do que a senhora colocou, acerca do tempo, né? Nós não estamos naquele tempo de maior reclamação, de maior índice. Pelo que eu entendi do teor do requerimento, que não fora respondido a primeira vez, e agora a vereadora Constância insiste na pergunta, é acerca das notas e dos contratos. É uma questão muito mais de fiscalização acerca dos termos de serviço, pelo que eu entendi. Agradeço. Vai terminando. É isso que eu entendi com relação à resposta ao requerimento. Deixa eu me dar uma parte também. Pois não. Obrigada, vereador. Obrigada, Carolina. Não, foi a colocação da vereadora que eu estava perguntando, porque ela disse que estava tendo muitas reclamações e que precisava, então eu estava querendo auxiliá-la. Mas não é não, ela tinha falado de contrato e depois ela tinha falado que tinha reclamação que tinha lugar de mato alto. Essa foi a minha resposta quanto ao mato alto. Tá bom? Obrigado. É, só para concluir, eu me levantei para expor o que está acontecendo com relação aos pedidos dos munícipes no meu gabinete para mim, que não estou tendo esses tipos de pedido agora no momento. Quero mais uma vez parabenizar e agradecer o prefeito Mário Butchon pelo excelente atendimento que ele vem dando a mim com relação aos pedidos dos munícipes. Muito obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Eu desejo. Vereador Dr. Marcelo Rossi. Boa noite, senhor presidente, nobres pares, público presente. Vereadora Constância, eu acho que nós estamos numa cidade diferente, onde os nossos papéis aqui, eles se divergem. No meu gabinete, inclusive hoje, está aqui a presença do senhor Adilson. Qual é a localidade, senhor Adilson? Não, o lugar, senhor Adilson. Então, constantes queixas chegam ao meu gabinete, né? Eu acho que constantes solicitações são referidas à prefeitura no sentido de dar maior atenção. Eu já postei em redes sociais vídeos mostrando... Será que é uma parte? Pois não, pode ir. Obrigada, vereador, mas eu só queria, é que eu ouvi, não sei qual vereador falou assim, que todas as cidades têm dificuldades para manter uma cidade limpa, mas não uma cidade com 300 mil habitantes, com um orçamento de 27 milhões por ano, tá? É só isso que eu queria responder aqui. E não é só no meu caso, eu tenho certeza que tem outros também. Tudo bem que a Carol acabou comentando, a vereadora Carol, que eu estou reclamando da situação da documentação que não tem retorno. Mas já aproveitei e falei que tem reclamações no meu gabinete. Mas eu passo, sim, para quem quiser. E é só andar pela cidade, gente. Pelo amor de Deus, será que só eu que estou vendo as praças abandonadas? Não é possível. Quando eu ouço falar que está tudo bem, está tudo certo, eu realmente fico preocupada. Mas quero frisar, 27 milhões por ano, tá? É só isso que eu quero frisar. Obrigada. Não é só a senhora que está vendo, não, né? Eu também estou vendo, eu procuro postar nas redes sociais. Uma característica muito interessante, vereadora Constância Félix, isso já foi requerimento meu aqui de algumas discussões, de postagens também, é com relação à poda, ao corte. Corta-se. Depois de uma semana, retornam para o lugar para rastelar, para poder limpar. Então, assim, dá um intervalo muito grande. Nesse intervalo, venta, chove, vai para o ralo. Então, assim, não, parece que não tem um cronograma, parece que não tem uma planilha, não tem um planejamento. Uma outra condição é a sujeira. Eu tenho fotos disso, eu não quero ficar aqui, né, voltando ao passado.
cai lá a folha de uma palmeira no chão, o que, que eles fazem? Eu tenho foto disso. Eles podam a grama em torno da folha, da palmeira, e a folha fica lá. Se tem um entulho, se tem alguma sujeira, eles vão, eles limpam ao redor do entulho e ele permanece lá. Então, assim, parece que a condição... Vereadora, pois não. Obrigada, doutor Marcelo. Não tenho como falar não para a senhora. Muito obrigada, doutor Marcelo. Eu tenho, assim, algumas colocações. É óbvio que todos aqui, e isso é uma função de todos, e todos percebemos... Terminou o tempo dele? Desculpa. Obrigada, eu agradeço, doutor, mas o tempo do senhor também acabou. Obrigada pela intenção. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Eu quero discutir, senhor presidente. Vereador Cleiton Silva. A parte para ela que ela já pediu. Então... Obrigada, vereador Cleiton. E obrigado também ao doutor Marcelo. Completando a gentileza do doutor Marcelo. Muito obrigada, vereador Cleiton. É óbvio que todos aqui temos preocupação e queremos atender a população. É que não é normal que nessa fase tenhamos. E, como ele disse ali, é 18, o documento é de 18 de abril. 18 de abril, uma época realmente que chove, mas posso dar contraparte? Pode o quê? Dar um contraparte para o vereador. Já dou para o senhor. Então, me chama a atenção, e é óbvio que queremos atender a população, e aqui todos somos moramos na mesma cidade, lógico, temos as mesmas preocupações, as mesmas vontades de ajudar a população. Não, isso não define diferenças aqui no plenário de forma alguma, doutor. Contraparte para o doutor. Só vale a pena lembrar também, né, que dentro desse processo nós temos aí o aumento da incidência, né, de escorpiões. Então não é só a condição do mato, né, é da conservação de todo um terreno, de toda a jardinagem. Então o problema, ele parece estar sendo crônico. E nós desejamos, nós queremos dar a nossa contribuição também. Mas sempre dessa forma, parece que quem faz as solicitações, né, se é oposição... Eu tenho essa impressão e falo aqui de consciência e de plena, né, responsabilidade pelos meus atos. Não somos correspondidos, vereadora, infelizmente. Obrigado. Agradeço, vereador. Eu agradeço aos dois vereadores, mas entendo também o pedido da vereadora Constância, acho que é pertinente. Infelizmente, nesses três últimos anos, nós temos visto que tem deixado um pouco a desejar essa parte de limpeza, né, e zeladoria da cidade. Eu sou um dos que vem a esse plenário e reclamava muito sobre os matos altos, principalmente na época da chuva. Vamos ver agora como vai ser nessa época que está chegando agora as chuvas. Mas também quero fazer um agradecimento à população de Limeira. A gente tem visto algumas praças, alguns centros comunitários aí sendo melhorados, é graças à participação popular, algo que está acontecendo no SECAP lá, com a Dir está fazendo, no Olga Verone lá, o vereador Vaguinho, o Betinho, que tem feito esse trabalho de zeladoria, algo que era para ser feito pelo poder público, mas parte da população aí tem feito, e parabéns a esses que se dispõem, porque o pertencimento é importante, não é algo que é da prefeitura, não, é do povo. Então nós temos que zelar e cuidar também. Então parabéns a esses munícipes que têm cuidado e feito algo que era para o poder público ter feito, e eles estão fazendo, e fazendo com muito amor. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Nem mais nenhum vereador? Então eu gostaria de contribuir. Nessa parte, vereador Zé da Mix, não tenho muita reclamação no meu gabinete, mas algumas pessoas podem nos procurar. Quando a Constância começou o seu discurso, e um requerimento interessante, e vamos ver sim o porquê, mas a senhora começou dizendo que a cidade estava abandonada. E quando a senhora disse que talvez só a senhora tenha visitado, tenha andado pela cidade, eu quero dizer que tenho gasto bastante gasolina também do meu automóvel, e é particular isso, para fazer visitas. Inclusive, no sábado estive ali no Geada 1, passei no Geada 2, tem uma praça daqui, inclusive a Igreja do Evangelho Quadrado fez um evento umas duas semanas atrás. É um local já bem limpo.
E fui no GADA1, onde estava tendo um outro evento capitaneado pelo Antônio. Um evento para as crianças, onde ele distribuiu 1.200 brinquedos para as crianças lá. E passei perto e vi o senhor numa igreja lá. E até comentei com a minha mulher que estava junto. Mas ruas largas, né? E um local, vereadora, eu não sei. Eu tenho andado pela cidade. Um local limpo. Muito também, provavelmente, pelo sol, pelo calor que se faz. Não está chovendo, não, também não tem de mato crescer. Tenho andado muito ali na via Jurandir Paixão. E quando... limpo. Andado pelo anel viário Secap, que é o meu trajeto, Secap, e venho até aqui na Ípica, limpo, mato cortado. Não tenho visto, como o doutor Marcelo Rossi já reclamou há uns tempos passados, que tinha sido, corta-se o mato e larga lá para buscar depois. Não tenho visto mais isso. Até se vê. Meu amigo, o senhor falou de um requerimento aí, de um problema, 18/4, o senhor falou de um tempo de chuva. Nós não estamos... 18/4, o senhor vai querer voltar 18/4? Nós vamos falar que quando chover, vamos ver como vai ficar. Nós vamos ver o momento. 18/4 já passou, infelizmente. Se teve problema, está de novo lá? Vamos lá, dá o local para a gente ir lá ver se tem muito mato lá. Porque eu tenho andado, e particularmente, e tenho andado muito, muito. Não tenho visto, e não gostaria de ver mesmo. E se tem local, eu acho que nós temos que cobrar. Mas eu estive na Geada, estive no Belinho Meto, estive lá no quarta etapa, onde fizeram aquela limpeza enorme, mais de 100 toneladas, que no outro dia já tinha sujeira de novo. Infelizmente, algumas pessoas não tomam conta do que é seu. Algumas pessoas. Eu não estou dizendo que não tenha na cidade problema. Não é isso, mas eu gostaria que quando a gente falasse, a gente pudesse mostrar, porque eu também quero ir lá fiscalizar. Eu também quero fiscalizar, o meu gabinete também recebe pessoas reclamando. Então, eu estive, vereadora Constância, também ando, fiscalizo, eu acho que todos os vereadores fiscalizam. Geada, Jurandir Paixão, Anel Viário, Secap, quarta etapa. Tenho visto limpeza, tenho visto, também nem tem jeito de ter mato, não tem chuva, gente, não tem água para mato crescer. Logicamente, quando vier a chuva, poderá mudar tudo isso. Mas a cidade não está abandonada. Não está abandonada, porque a cidade está bonita. É só perguntar para quem vem de fora aqui, como é que está a cidade de Limeira? Independente de governo, gente. Eu vivo aqui, eu quero que a minha cidade esteja bonita, a rua esteja limpa. Não é possível. Eu não tenho visto. Eu não tenho visto isso. Então, eu estou com algum problema, não é possível. Mas tudo bem. Eu acho que vamos cobrar, sim, sobre o seu requerimento. A vereadora também se dispôs, a vereadora líder do governo, para que tenha a resposta certa. E o senhor é ali fiscalizador também, que bom que nós temos outras pessoas, mas que nos traga coisas novas. Né? A gente citar a coisa do mês 4 é muito longe. Não tem a parte, vereador. E eu vou encerrar, porque eu tenho perguntado assim, qual vereador que eu quero discutir, mas como não tinha mais nenhum, eu. Mas. Se o senhor pode ceder uma parte, só senhor, isso. Então, claro. Tá bom, vereador, vamos lá. Vereador, eu queria que usasse essa mesma situação que está acontecendo nesses bairros onde o senhor tem passado, até usar aí da influência do senhor, porque então, na comissão de obras nós não estamos tendo esse resultado. Ali na Marginal Tatu precisa uma dedicação como esses bairros aí talvez tenham tido. Marginal Tatu, frequentemente o mato está alto. Eu sei porque é o meu caminho ali. Então, de repente, essa equipe, esse pessoal que está à disposição, que tem um olhar carinhoso naquela região também. Muito bem. Obrigado. Inclusive, eu não tenho privilégio nenhum, não, vereador. Eu sou tão vereador quanto o senhor. E o senhor faz parte até de uma comissão. Eu acho que nós devemos buscar, se tem problema lá, eu quero até passar lá amanhã, na Marginal Tatu. Logicamente, a Marginal passa, como passa o rio Tatu, uai, tem água. Mas vamos lá ver. Depois nós vamos conversar depois para a gente buscar. Partiremos agora para o requerimento que será encaminhado ao Executivo. Requerimento 538. Requerimento 538/2019. Requer informações acerca do residencial Rubi,
Autoria, vereadora Constância Félix. O requerimento 538/19 está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo, será encaminhado ao Executivo. Requerimento 539/2019 requer informações ao Poder Executivo sobre a quantidade de imóveis e propriedade da Prefeitura Municipal existente em nossa cidade. Autoria, vereador Jorge de Freitas. O requerimento está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo, será encaminhado ao Executivo. Requerimento 540. Requer informações ao Poder Executivo acerca da quantidade de livros que foram trocados de acordo com a lei municipal que estabelece a troca de livros nos próprios públicos do município de Limeira. Autoria, vereador Jorge de Freitas. O requerimento 540/19 está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo, será encaminhado ao Executivo. Requerimento 541/2019. Requer informações acerca de recolhimento de lixo no bairro dos Pires. Autoria, vereadora Constância Félix. O requerimento 541/19 está em discussão. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Eu gostaria, senhor presidente. Vereadora Érica Tanque. Senhor presidente, nobres pares, todos aqui que, e sei que todos os vereadores aqui trabalham e buscam o bem da população, e esse assunto não é só referente ao bairro dos Pires, aqui a vereadora está tratando exclusivamente do bairro dos Pires, mas é uma problemática que encontramos em toda a área rural. E, infelizmente, com o aumento e o boom de chácaras de recreio que tivemos em nossa área rural, devido a diversos loteamentos, e aqui tivemos até que aprovar para que fossem reconhecidos e seguissem todo um trâmite. O vereador Jorge de Freitas fez essa luta aqui já no outro mandato. E o lixo, também temos que cuidar disso. Por mais, e já estive por diversas vezes ali nos Pires, aumentamos até o número de caçambas, mas, infelizmente, a quantidade, o vereador também faz essa linha, a quantidade de lixo que se tem das pessoas que fazem uso das chácaras de recreio e que não pagam a recolha do lixo, não estão dentro do contrato, tem sido uma situação bem difícil. Já buscamos um outro terreno, infelizmente não temos ali, a prefeitura não tem uma área pública, o que tem é emprestado, onde está emprestado, vê até a diminuição, porque ninguém quer ter um lixão na frente da sua residência. Né? Então, a família que empresta aquele local e é emprestado, tem tido uma grande dificuldade até pelo fato de querer, às vezes, vender e ter um valor diminuído ou não interesse devido à colocação do lixo ali. O que estamos estudando é uma possibilidade de se fazer, incentivar um contrato entre esses condomínios e a empresa para que comecem a pagar essa coleta. Infelizmente, o bairro dos Pires ali é muito difícil no final, principalmente no final de semana, quando um grande número de pessoas vão até essas chácaras. Já temos filmagem de gente que passa e joga o lixo pela janela. Né? Então, volto a reforçar, não são os moradores dos Pires. Os moradores dos Pires que, antes desse volume grande, eles são extremamente organizados, extremamente ponderados, e me sinto muito mal de não achar ainda a fórmula de ajudá-los, mas estamos estudando essa. Muito obrigada, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir? Eu gostaria. Vereadora Constância Félix. Senhor presidente, nobres pares, eu até aguardei, né, que a vereadora Érica falasse antes desse requerimento, apesar dos questionamentos meus, não, dos questionamentos, são quatro perguntas que eu faço nesse requerimento, não tem muito a ver, tem a ver sim com as respostas, mas eu vou até ler o requerimento que eu fiz. Eu peço, como é feito o recolhimento do lixo nos bairros Pires de cima e o Pires de baixo? Como é feito? Eu quero saber exatamente isso.
qual a periodicidade desse recolhimento? Há pontos de coleta de lixo em que os moradores possam deixar o lixo? Se houver o recolhimento, é a própria prefeitura que faz o recolhimento ou há alguma empresa contratada para a prestação desse serviço? Esses são os termos, né, da solicitação que faço nesse requerimento. Quando eu falo do bairro dos Pires, não é só o bairro dos Pires. Mas, na última sessão, ou na penúltima, esse assunto já foi discutido aqui. Então, não é um assunto que ele vem aqui esporadicamente. Ele aparece com frequência e ele não aparece especificamente num gabinete. Ele aparece em outros. Normalmente, os requerimentos são feitos quando alguém reclama ou quando a gente passa e vê a questão do problema que está surgindo ali. Em algum momento, acho que na minha última fala, eu falei, quem tem que realmente ajudar é a prefeitura, não tem outro órgão, não tem outra forma. Então, eu esperei que a senhora respondesse. A senhora fala de incentivar fazendo um contrato entre os moradores. Eu não entendi. Incentivar fazendo um contrato com quem? Quem são essas pessoas? Com os próprios condomínios que não fazem ainda a recolha de dinheiro para isso. Na verdade, essa recolha que é feita ali nos bairros dos Pires, aonde estão depositando o lixo, ele entra dentro do contrato que é da cidade. A área rural não faz o não pagamento. Não faz parte, porque não paga o IPTU. Não faz o pagamento do IPTU, da taxa da IPTU. Recolha, isso. Seria um problema que os moradores teriam que solucionar isso. Mas a prefeitura pode sim, ela é parte disso, não é? Ela tem que criar aí uma situação, não é, para resolver junto com esses moradores. Sim, é isso que estamos tentando, e não são os moradores, que fique claro. É mais o uso dessas chácaras de recreio, que fazem uma grande quantidade. Sim, mas pode não ser os moradores, mas existe uma pessoa por trás ali, essa pessoa é responsável, né? Ela aluga, mas ela é responsável por essa chácara. Então, sim, eu não sei exatamente o que fazer, por isso que eu pergunto exatamente isso. O que a prefeitura está pensando nesse sentido? Porque, dando certo ali, dará certo para outros bairros, mas o problema maior que nós estamos vendo é ali. Inclusive, eu tenho muita preocupação até que ali é um ecoponto. Eu vejo lá a pessoa ali, eu fico preocupada, o local que está ali. Mas a prefeitura vai ter que resolver isso. É a prefeitura que vai ter que comprar um espaço. Outra pessoa não pode ser um vereador. Quem é o gestor é o prefeito. Alguma coisa tem que ser feita. Só que esse assunto, ele aparece com mais frequência agora. Ele está aparecendo bastante agora. Já trato disso. Mas isso é um assunto antigo, né? É um assunto que vem vindo. Quer dizer, eu não posso falar de outras gestões porque eu sou vereadora nessa gestão, né? Eu posso falar dessa gestão porque é a partir daqui que eu estou acompanhando, né? Então, eu sei que isso está aparecendo aqui para nós desde 2017. E eu não vejo nenhuma ação nesse sentido. E quem é o prefeito hoje? Não dá para eu falar de 10, 20 anos atrás. Eu tenho que falar de hoje. É o senhor Mário Botion. Então, ele tem que dar uma solução ali, tem que ajudar, alguma coisa tem que ser feita. E os moradores têm me procurado, inclusive tem uma associação lá, mas é uma área grande, não são moradores somente que estão lá, são as pessoas que vão lá e fazem a festinha, alugam. Então, é um trabalho, não sei nem de que forma que tem que ser feito, né? Mas eu estou estudando junto com os moradores, né? Alguns moradores já têm me procurado, que essa solução, de repente, vai surgir deles mesmo. É fazer reunião com essas pessoas e tentar entender que eles nos ajudem, né? Ele ajuda o prefeito a encontrar uma saída. Porque da forma que está, não dá. Pode falar, vereadora. Numa reunião, na última reunião do Consegue, foi até tratado, sim, foi lá no local. E isso já veio, já tentamos uma área, mas tivemos um não da própria rodovia, da concessionária que faz a rodovia. Devido à proximidade, a gente sabe que, infelizmente, colocando lixo, aparecem os animais. Isso pode trazer um perigo maior para aqueles que fazem uso da rodovia. Eu entendo que a única solução é realmente a gente incentivar essa parte, porque depois que eles forem regularizados, eles começam a pagar. Aí não vamos mais ter o problema da recolha do lixo. O problema é exatamente nessa fase, enquanto o pessoal está procurando, acertando a documentação para ficar regularizado. Estou tentando essa colocação. Vamos ver aí o mais rápido possível, porque eu vou estar atenta a esse assunto, estou muito atenta,
porque as reclamações são grandes, é uma área grande, não é? E alguma solução tem que ser dada. Eu vou continuar acompanhando e espero que volte isso aqui mais vezes para a gente discutir. Muito obrigada, senhor presidente. A manterei informada também, vereadora. Com a palavra, vereador Helder de Táxi. Senhor presidente, em exercício, nobres amigos vereadores, quero parabenizar a vereadora Constância pelo requerimento. E a situação ali ela é bastante grave mesmo, até porque tem os rios, né, que passam ali também. E ali são três mestres ali, né, das linhas 117, 340 e a Martinho Lutero, e a 330, que fica um pouco mais ao fundo. Então são só essas quatro linhas que atravessam todos os pires. Na 117, estive andando lá por várias vezes, quando acaba o asfalto, é difícil de encontrar um ponto de recolhimento de lixo. Então, o que dá para se fazer? Pegar um daqueles condomínios, quando encontrou um lá no fundo, foi feito. Então, assim, está recolhendo lixo como nunca teve antes, porque antes era poluição no rio, ainda está acontecendo. Então, o que pode sugerir para a prefeitura? Que não passe só nos finais de semana fazendo a recolha desse lixo, até para a proteção da APP e dos rios, mas mais vezes por hora. Assim, sim, mas tem lá no fundo, que ele, lá na 117, bem lá no fundo, que eles recolhem o lixo e até levam a caçamba. Mas se deixa a caçamba, eles atiram o lixo na caçamba, fica fora, quando vem a chuva, vai para o rio. Sim, e o fogo, exatamente. Então, o que se faz? Ali são quatro estradas, que dá para fazer esse círculo aí, né, numa conversa com os moradores da região, porque muitos, como você falou, ali na 117 e 340 mesmo, tem até um ponto que dá para fazer. Alguns moradores ali até aceitam de fazer um ponto ali, um recolhimento de ponto, mas a associação de moradores não entrou num acordo com os moradores. Então, você que tem muita influência com a associação, o que se dá para fazer? A 340 com a 117, que é depois da Igreja de Santo Antônio, ali, fazer um ponto ali. Fica bem mais fácil. Só que eu já fui lá e falei para os moradores, depois que esse ponto tiver, vai ter que nem aquela estrada lá, antiga Zé do Pote, que hoje é José Pereira do Prado, que o pessoal atira lá o lixo e fica aquela bagunça lá. Então, já fui lá, já fiz essa colocação para os moradores de lá, mas que dá para fazer esse estudo, vereador. Dá para fazer esse estudo junto com o Paulo Trigo, entrar, vereadora Constância também, para a prefeitura passar mais vezes, até para não contaminar, que não diz, o solo e também o riacho. Mas dá para fazer um diálogo legal com o pessoal de lá. E também essa situação não é só nos pires, não. Estava contaminando muito o solo ali nos Frades, nos Loyolas, muitos lugares tá por esse problema. Onde tem riacho perto e APP, tem esse problema com o aumento também das chácara de recreio no centro. Até aqui dentro da cidade. Obrigado, viu? Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Com o vereador Jorge de Freitas, a palavra. Senhor presidente, Claudemir Vieira, que agora ocupa a presidência da casa, senhoras vereadores, senhores vereadores, público presente, é um assunto iminente, um assunto importante, temos que realmente cobrar do poder público iniciativas no sentido de que seja feito lá um trabalho efetivo. O município está providenciando, e nos próximos dias chegará a essa casa a informação de que várias chácaras de recreio já estão regularizadas, e um dos motivos da regularização, uma das exigências do poder público, é que cada chácara de recreio, cada condomínio de chácara, existe 330 condomínios de chácaras. Provavelmente existe de 8 a 9 mil chácaras de recreio no município de Limeira. Cada um do condomínio desses 330 tem que ter um setor de coleta de lixo. Essa é uma das dificuldades de regularização. Então, o condomínio, evidentemente, ele não quer que no espaço dele lá seja deixado um pedaço de chácara, uma área. Eles visam lucro, evidentemente. Então, eles estão tendo essa dificuldade de deixar lá um cantinho, vamos dizer, uma beiradinha, para colocar uma caçamba deles, de cada um dos 330 condomínios. Mas está tendo um entendimento bem avançado no poder público agora, e isso deve se resolver. Na zona rural, a vereadora Érica acompanha bem o bairro dos Pires, a Constância esteve trabalhando lá também, tem três tipos de situação. Tem um morador antigo, sitiante, que nasceu, que vive, que depende da terra, que vive da terra, que tem uma propriedade um pouco maior,
Tem também o proprietário de chácara, que também vive ali, ou às vezes vai ocasionalmente fim de semana, e tem aquele outro que faz aquelas baladas, aqueles bailes, aquelas festas. Evidentemente que até os dias de semana, de segunda até sexta-feira, até quinta-feira, não tem nem 15% do lixo, mas de sexta, sábado, principalmente no domingo, 85% do lixo. Isso em detrimento, provavelmente, do pessoal da chácara, que ele não tem culpa disso, porque não tem um outro local para jogar lixo. Então, eu espero que essa regularização que está para vir, a informação que em breve teremos boa parte regularizada, isso venha logo, que cada também que chácara, condomínio de chácara, possa ter seu espaço no sentido de que o lixo não seja definido ali. E haverá um tributo que vai ser cobrado de cada condomínio de chácara. Falo condomínio, mas tem condomínio, tem loteamento, tem várias... Mas são 330 localização, bairros de zona rural. Limeira tem 581 metros quadrados, é um município até grande, mas com 330 chácaras de rio. Todos os lados da cidade tem uma pequena vila, um pequeno lugarejo chamado... comumente chácara de recreio. Se cada um cuidar do seu lixo, que é a intenção do poder público, mas o poder público também tem que exigir uma série de outras coisas, e isso está sendo uma das dificuldades para que seja regularizado, mas está tendo um avanço, aí sim acredito que possa melhorar. Mas até que se chegue isso, é importante o poder público continuar coletando o lixo com mais celeridade. Muito obrigado, presidente. Mais algum vereador discutir o requerimento 541? Não havendo, ao Executivo. Requerimento 542. Requer informações sobre a renovação do programa Mais Médicos em Limeira. Autoria, vereadora Érica Tanque. Desejo discutir, senhor presidente. Uma palavra, vereadora Érica Tanque. Obrigada, senhor presidente. Eu trago aqui e faço questão de discutir aqui com os senhores, porque fiquei sabendo, através de uma reportagem que assisti, que há uma mudança em relação ao programa Mais Médicos. E sabemos que temos um grande número aqui e que passa agora, esse convênio deixará de existir, dando lugar a um programa chamado Médicos pelo Brasil. Mas há a colocação... E aqui pergunto ao secretário que o Estado de São Paulo não seria prioritário e só vai receber esses médicos nos lugares prioritários pelo governo federal. Então, estou perguntando aqui se isso vai acontecer em Limeira, até quando vão esses contratos e o que se pensa realmente em se fazer caso não seja Limeira, não seja mais parte desse projeto que chamava Mais Médicos e que creio que muda. Ainda não foi, pelo que eu entendi, ainda não foi normatizado toda essa mudança, mas há uma preocupação. Sabemos o quanto nós precisamos de atendimento médico na cidade, como não é fácil conseguir. A vereadora Mayra vai discutir melhor. Então, essa é uma preocupação e trago a todos os vereadores e vereadoras dessa casa, porque é em prol de Limeira que teremos que buscar uma solução para esse caso. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, doutora Mayra. Senhor presidente, nobres colegas, a todos que nos assistem e nos ouvem, excelente requerimento, vereadora Érica. Realmente está muito zum-zum-zum a nível nacional essa questão do programa Mais Médicos. Inclusive, a questão da não renovação, em hipótese alguma, inclusive de mudança, como a senhora falou. E isso, realmente, todos estão preocupados, não só pela questão da gente aqui, quanto vereadores, preocupado com com a saúde, com o atendimento em si, que esses profissionais deixariam de atender, não mais participar do programa, quanto os próprios médicos que estão no programa. Né? Muitos estão preocupados com isso, porque eles vão ficar, entre aspas, desempregados. Porque alguns fazem isso porque são 8 horas semanais. Campinas fez o programa Mais Médico Municipal. Né? Foi aprovado há pouco tempo na Câmara Municipal. Não sei explicar assim, a contento como em si o projeto, né?
e como funcionaria na questão de custo, como foi. Porque, realmente, o programa Mais Médico do governo federal, o intuito dele realmente é acabar. E essa questão, por exemplo, o Estado de São Paulo, como um Estado teoricamente bem provido de médicos, a gente sabe que não é realidade, mas é considerado. Imagine Norte e Nordeste, né? Que com certeza é pior, não temos dúvidas nisso. Então, essas vagas vão ser oferecidas, tanto que as vagas residuais do programa Mais Médico, dos que os profissionais cubanos foram embora, eles não foram totalmente preenchidas na região que a pessoa queria. Aqueles que foram preenchidos em locais onde ainda continuam sem preencher, porque são regiões que a maioria das pessoas não querem realmente ir, pelas dificuldades, condições, região e tudo mais. Então, realmente, acho que é bem pertinente a gente ficar colocando nisso, né, qual o entendimento que o município já teve em relação a isso, o que o governo federal já passou, vamos dizer, o que o Ministério da Saúde está passando, inclusive o Revalida é uma coisa que eu particularmente acho um absurdo, o Revalida não está tendo, aí isso é uma questão médica, de entidades, é uma briga política de entidades com o governo federal, né, e tudo mais, que mesmo profissionais brasileiros que são formados, por exemplo, na Argentina e na Bolívia, eles não estão tendo oportunidades de fazer a prova do Revalida. Isso, no meu entender, é um absurdo. Porque se o problema antes era com o programa Mais Médico, pela questão de Cuba, todas aquela, né, aquelas discussões que já foram feitas anteriormente, hoje o profissional, o médico brasileiro, formado em outro país, ele não está tendo a oportunidade de fazer o Revalida aqui no nosso Brasil. Muito obrigada. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Desejo, presidente. Com a palavra, Marco Xavier. Presidente, vereadores, vereadoras, é preocupante, viu, vereadora Érica? Parabéns pelo requerimento, mas é muito preocupante. Quando teve essa alteração no programa Mais Médico aqui no Brasil, nós discutimos aqui nessa Câmara com o intuito dessa possibilidade de acontecer. No primeiro momento, eles substituíram os médicos cubanos, que vinham fazendo um trabalho extraordinário, não só na nossa cidade, mas no nosso país, tanto pela reclamação era zerada, a população praticamente aceitava e valorizava o trabalho do médico cubano, e eles vieram, muitas vezes, em locais que, até hoje, têm a dificuldade de conseguir médicos que trabalhem naquela situação. Poderíamos ter discutido a situação do programa Mais Médico, a maneira que era a remuneração. Existia todo um debate por trás disso aí, mas não poderíamos deixar de reconhecer o trabalho que os médicos cubanos faziam na nossa cidade, né? Infelizmente, não foi renovado, eles tiveram que ir embora, e aí se contratou mais médicos brasileiros, né? E não pela totalidade, até diminuiu a quantidade. Agora, hoje, se ventila essa possibilidade de acabar isso aí. Como que fica a nossa população? Limeira tem mais de 40 médicos nesse programa. Limeira é uma das cidades mais privilegiadas da região, que nós praticamente não temos fila na atenção básica. Hoje a população não enfrenta mais aquela fila, chegar às 6 horas da manhã, 5 horas da manhã, para poder marcar uma consulta. Hoje a população pode ir no posto de saúde, né, se não tiver para aqueles dias, dentro de um prazo aí de 20 dias, está conseguindo uma consulta, né, depende a enfermidade, depende a necessidade. Como que o governo federal vai tratar isso? Governo federal devia ter um olhar especial com as pessoas. E não pode jogar essa responsabilidade para o município. É um programa do governo federal. O município já está recarretado com várias atividades e várias situações que fica à mercê do município. O município vai ter ainda que arcar com mais essa situação? Imagina o município ter que arcar com o salário de mais de 40 médicos.
O município não vai ter condições. Então fica aqui o meu repúdio se isso de fato acontecer. Né? Em cima disso aí, a senhora está preocupada e já está perguntando, e vamos ficar atentos, fazer o que for possível e impossível para que o governo federal não faça isso. Ter um olhar mais humano para a população. Nós temos que criticar o que tem que ser criticado, como essa situação, e valorizar o que deve ser valorizado. E o programa Mais Médico é um programa de excelência para o nosso país. Muito obrigado, presidente. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento 542? Não havendo executivo. Requerimento 543/2019 requer informações sobre a adesão do programa Saúde na hora. Autoria, vereadora Érica Tanque. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Desejo, senhor presidente. Com a palavra, Érica Tanque. Senhor presidente, há um outro programa que ainda não está também devidamente fechado pelo governo federal, mas a sua estrutura ainda não definida, e o que estou perguntando aqui é referente a isso, que chama-se Programa Saúde na Hora, que tenta expandir o acesso aos serviços de atenção primária e diminuir a lotação de emergências. Então, aqui estou fazendo alguns questionamentos, se a prefeitura do município de Limeira vai aderir e como é, para que a gente também vá buscar maiores informações referente a isso. Então, sai, pelo jeito, realmente sai os mais médicos, entra um outro, mas que não é Limeira, não será agraciada, e vem este, mas que não entendi ainda como vai funcionar, então aqui peço algumas informações, estou pesquisando também e falo para que todos os vereadores e vereadoras também façam essa consulta, porque são os nossos munícipes. Pois não, vereadora Mayra? Eu ouvi também assim muito rapidamente, mas nem li. Eu acho que, assim, aproveitando aqui, a gente, quanto Comissão da Saúde, essas dúvidas, às vezes até para não esperar a resposta, vamos dizer, do requerimento oficial, acho que a gente poderia estar tratando isso, né, com o doutor Vitor, uma coisa mais direta para a gente poder... Porque, assim, em relação ao programa, não tem, tem uma resposta, governo federal? O que é que a gente pode fazer? O que é que as outras cidades estão fazendo que a gente pode, né, fazer? Concordo plenamente com as palavras do vereador Marco Xavier, mas se acontecer, entre aspas, a gente vai ter que dar um jeito. Como? Não sabemos. E fica mais uma vez, a gente sabe, fica em cima do município, no colo do município. Né? Não tinha dúvida que a presidente da comissão ia se manifestar. Então, não tenho dúvida que a comissão, faço parte dela, vai abraçar também essas colocações, e todos representamos aqui na comissão, todos os vereadores, e tenho certeza, com a força de todos, buscaremos uma saída, porque realmente a situação, assim, à primeira vista, fica bem difícil para o município de Limeira. Acho que para o município do estado de São Paulo todo, visto que foi o estado que não vai ser, pelo que entendi, não é mais agraciado dentro dessa esfera federal. Obrigada, presidente. Obrigada, vereadora Mari. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo executivo. Jorge, o próximo. Requerimento 544/2019 requer informações ao Poder Executivo sobre projetos sob padrão das escolas no município de Limeira. A autoria, a vereadora doutora Mayra. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Não havendo executivo. Requerimento 547/2019 requer informações do Poder Executivo sobre projetos de reciclagem no município de Limeira. Autoria, a vereadora doutora Mayra. Algum vereador deseja discutir o requerimento? Vereador Jorge, qual o requerimento? Requerimento 547, requer informações do Poder Executivo sobre projetos de reciclagem no município de Limeira. Autoria, vereadora doutora Mayra. 547/2019. Suspendo a sessão por 2 minutinhos. Um segundo, obrigado.
Está reaberta a sessão. Algum vereador deseja discutir o requerimento 547? Eu desejo, senhor Com a presidente. Palavra, doutora Mayra. Obrigada, senhor presidente, por esperar, porque eu tinha dois requerimentos semelhantes, aí só pelo número eu não me lembrava o qual. Tranquilo. Em relação a essa questão da reciclagem, eu fiz esse requerimento, eu acho que é assim, quando a gente fala de reciclagem, quando a gente fala do lixo, de uma forma geral, quando a gente fala, né, de sustentabilidade, e quando a gente anda, acho que todas essas andanças de todo mundo na cidade, e quando a gente fala aqui de lixo, que a cidade está suja, eu vejo muito bem essa questão da reciclagem, porque assim, quando você vê os ecopontos, quando você vê pessoas sofás em lugares que não eram para estar, vamos dizer assim, me vem na cabeça separação de lixo, reciclar, né? O que que o nosso município está fazendo, o que é que a gente tem e o que é que a gente pode fazer, né? Então, assim, eu acho que desde coisas simples, que em alguns lugares já tem, mas eu acho que faltaria o que eu chamaria de campanha. Eu gosto muito da palavra campanha, né? De você fazer uma campanha de estimular as pessoas, fazer um processo de educação, das pessoas começarem a separar esse lixo já dentro da sua própria casa. Se é dentro dos condomínios, que, como vocês estavam, né, falando nessa questão do condomínio, da associação, tomar conta do seu lixo, se vai pagar uma taxa, mas que isso já feita, já com essa seleção de lixo, já pensando nessa reciclagem do nosso lixo. Sabemos que aqui nós temos uma cooperativa, né, e tem outro pessoal querendo se formar. Então, tem um grupo de jovens dando um apoio a esse pessoal. E a gente sabe que esses coletores são pessoas extremamente simples, né, do ponto de vista educacional. Eles estão lá no ponto, tem o da prefeitura, as máquinas, a prefeitura tem dado todo um apoio, mas acho que isso precisa crescer. Né? Quando a gente fala em lixo, hoje a gente tem que falar de reciclagem, a gente tem que falar nessa coleta e a gente tem que falar do processo de educação para a nossa população. Então, fiz algumas perguntas nesse requerimento, mas com um grande intuito. Assim, eu não estou nem falando lá do Tatu. Deu branco. Como? Jardim do Lago. Não. Não, no Ribeirão. Uau. De lixo lá o... O aterro, né? Então, porque muita coisa que chega ao aterro que não precisaria chegar. Então, o grande problema que nós temos hoje no aterro é por causa dessa questão da coleta, é uma coisa que começa lá dentro da nossa própria casa, do nosso condomínio. Então, a gente deveria, vamos dizer assim, movimentar bem isso. Eu fiz algumas perguntas básicas, que é uma coisa que a gente já tinha feito anteriormente, mas eu acho que vale com o secretário Trigo, que ele é tão, né, vamos dizer assim, tão atuante, jovem. Eu acho que a gente pode pegar firme nessa questão da coleta do lixo para a gente poder começar a implementar isso da melhor maneira na nossa cidade. Muito obrigada. Mais algum vereador deseja discutir o requerimento 547? Desejo discutir, senhor presidente. Eu também. Com a palavra, Érica Tanque. Eu também. Extremamente importante esse assunto e muitas vezes a gente não dá a devida atenção para isso. Eu fazia a seleção, mas percebi que fazia muito mal feito, tenho que dizer. Comecei há já um tempo a ser mais minuciosa na separação do meu lixo e descobri que diminuí consideravelmente a quantidade de lixo que ponho nos dias de coleta e a quantidade de reciclável que eu coloco no dia que passa dentro do condomínio para fazer a coleta do reciclável. É inacreditável quando a gente se empenha coisas que passavam desapercebidas, e acá estou na pressa, vou jogar, mas estou com a pia, com dois lixinhos, fazendo a coleta certinha. Me esmerando demais, porque fica de fácil a gente falar para os outros, faça, mas a gente realmente não o fazer. Então, estou tentando realmente melhorar nesse ponto. E aqui tenho que dizer que, na Comissão de Meio Ambiente, recebemos, o presidente trouxe uma professora da Unicamp e que trouxe alguns projetos realmente interessantes e que estamos discutindo também na comissão, exatamente para que a gente faça um trabalho diferente e traga trabalhos diferentes para a cidade. O jornalzinho que ela apresentou é extremamente interessante, os projetos que tem.
Então, nós já estamos com esse contato, a vereadora Mayra também faz parte da comissão, e vamos depois apresentar aos outros vereadores o progresso nessa conversa que estamos tendo. Muito obrigada, senhor presidente, parabéns à vereadora Mayra. Constância. Senhor presidente, nobres pares, falando em comissão de meio ambiente, eu, graças a Deus, esse ano faço parte de duas comissões que eu sempre quis, mas infelizmente, por ser oposição, a gente tem uma certa dificuldade. Hoje eu faço parte da educação e saúde. Meio ambiente é uma comissão que eu gostaria muito de fazer parte. Parabéns pelo requerimento, vereadora. Talvez você já tenha ouvido falar aqui, eu peço desculpa, porque eu vou falar de novo, porque eu tenho o maior orgulho de ter passado pelo CEPROSOM e criado aquele projeto dos ecoscoletores. Quando vocês veem aí na rua um carrinho amarelo, foi criado um projeto onde eu fazia café da tarde com os ecoscoletores para sentir deles qual era a necessidade, no que a gente podia ajudar. E aquele carrinho foi desenvolvido por eles próprios. Eu tenho o maior orgulho quando ando para a rua, que eu vejo um carrinho, eu paro e ali a gente comemora esse feito, porque nós não tínhamos um trabalho assim. E eu tenho uma preocupação muito grande, a questão social mesmo, né, porque muitas pessoas não conseguem ser inseridas no mercado de trabalho. E esse trabalho do recolhimento dos recicláveis foi um dos projetos que, para mim, veio e pude trabalhar também com a questão do meio ambiente, que é um assunto que eu gosto muito, inclusive é bem ligado à minha área de profissional. O que eu lamento realmente é que de lá para cá nada foi feito nesse sentido, né? Hoje nós temos os ecoscoletores, eu tenho procurado saber no CEPROSOM, mas eu vejo... Quero aqui parabenizar, deixar um abraço muito grande para a Silvaninha, que é uma pessoa especial. Foi muito difícil te encontrar, Silvana, mas você está até hoje aí. É um cargo comissionado que eu espero em Deus que nunca ninguém tire. Que é uma menina que realmente conhece, uma bióloga que conhece, sabe do trabalho. Ela vai de ônibus. É uma menina, assim, fantástica. Foi muito difícil localizar e eu tenho o maior orgulho do seu trabalho, Silvaninha. Deixo aqui um grande beijo para você. E um grande beijo a todos os ecocoletores. Mas nós temos que ter um olhar, não de uma gestão só. As gestões que vêm, elas têm que entender que o trabalho existe, que não existe competição, ninguém compete com ninguém. E eu fico triste quando eu vejo um trabalho que foi feito, que já foi iniciado, e esse trabalho é jogado de lado e não dá sequência da forma que a gente vinha fazendo. Esse trabalho é um trabalho que tem que estar junto com os ecocoletores. Você tem que estar praticamente muito envolvido, porque são pessoas realmente que precisam de um olhar do poder público. Colocá-los lá só não adianta. E eu lembro muito bem dos ecopontos que eu levei para o Silvio. Falei, Silvio, vamos fazer um trabalho também envolvendo os ecoletores nos ecopontos. E nada foi feito depois, senhor presidente. Então, eu fico triste de saber, mas fico feliz quando vejo um requerimento da vereadora nesse sentido. E estou ansiosa para um projeto novo aí. Muito obrigada, senhor presidente. Lobongo. Senhor presidente, Mirdolanche, vereadores, vereadoras, público presente, todos os ouvintes. Vereadora Mayra, parabéns pelo requerimento. Nós sabemos que na nossa cidade é 30% só que temos o reciclado. Então, o que seria assim, importante... É exatamente isso que a senhora falou. Inclusive, eu tenho um projeto de lei da Semana do Meio Ambiente, já protocolada nesta casa, para que possamos fazer campanhas no sentido da população fazer a separação do lixo. Na própria casa, a gente, todos os moradores sabem que a gente tem que colocar o lixo, pelo menos... uma hora antes, ou não sendo colocado muito tempo antes na rua, antes que os coletores passam. Porque tem muita gente que não tem as lixeiras ainda nas portas das casas e coloca no chão. Então, aí
os cachorros rasga, espalha todo o lixo. Então, seria de grande importância a pessoa colocar o lixo uma hora antes dos coletores passar e procurando separar, deixando separadinho assim na lixeira embaixo, o reciclado como papelão, caixas de papelão, garrafas PETs, a separação de seringas, que infelizmente, doutora Mayra, muita gente coloca até seringas no meio do lixo orgânico. Então é importante essa separação, a separação do caco de vidro, né, para dos objetos cortantes, como lanças, objetos pontiagudos, fazendo essa separação. Porque todos os bairros de Limeira, doutora Mayra, 30% passa o pessoal recolhendo o reciclado. Mas os demais bairros não têm. Então, deixando separadinho, nós temos o trabalho importantíssimo dos ecos coletores, que também passa fazendo esse trabalho. Os bairros que não têm os ecos coletores, nós temos os moradores ali do bairro, que também fazem esse trabalho. Então, é importante os moradores deixar separadinho, até para evitar, né, que eles passam, abrem os sacos e ali fazem a separação, aí acaba caindo um lixo e ficando na rua, indo para o bueiro, o que não é importante, o que não é adequado. Então, eu também quero deixar, a vereadora Constância, um abraço para a Silvaninha, faz um trabalho maravilhoso e já faz, acho que, mais de 20 anos, né? Que ela está lá. Então, é uma pessoa... Sim. Mas ela tem um trabalho maravilhoso, realmente. Eu também quero deixar meu abraço para a Silvaninha. Muito obrigada a todos. Antes de enviar o executivo... Deixa eu discutir isso, presidente. Com a palavra, o vereador Estevão Nogueira. Boa tarde, presidente em exercício, nobres pares, público que nos acompanha. Primeiramente, eu quero registrar a presença ilustre do meu pai aqui nesse plenário, que vem acompanhar a sessão. Meu grande pai. É grande em caráter, mas a estatura é como o filho. Não é estatura. Bom, continuando sobre o tema do requerimento, gostaria de dizer que recebi na semana passada no meu gabinete a dona Eva, uma ecocoletora, que veio conversar comigo acerca de algumas medidas que poderiam ser tomadas em nosso município. Eu a recebi, marquei algumas visitas com ela, farei algumas visitas pela cidade, para verificarmos as condições em que os ecocoletores estão trabalhando. E veja bem, nossa cidade é uma cidade grande, mais de 300 mil habitantes, e aí eu tenho que concordar com a vereadora Constância, o projeto precisa ser ampliado. Nós temos somente na região sul a cooperativa, um local apenas, para fazer aquela separação mais minuciosa de materiais, fazer a compactação e aí os ecocoletores fazerem a venda. Precisávamos pelo menos mais 4 em nossa cidade, espalhados nas outras regiões, centros com a mesma capacidade instalada como a lá da região sul, que fica no Lagoa Nova, finalzinho do Jardim Aeroporto, comecinho do Lagoa Nova. Por muito tempo, né, inclusive, vou sempre àquela região e converso com os ecocoletores e nós vamos ali tratando das dificuldades que cada um enfrenta. Dizer que, na verdade, hoje eles são cooperativa, já são, na verdade, uma empresa, digamos assim, né, um particular.
mas que ainda mantém um convênio com a prefeitura para a utilização daquele espaço. Então, é interessante esse formato de cooperativa, pois traz a possibilidade dos ecocoletores conseguirem um ganho maior na hora de vender o material. Então, por isso que o projeto tem sim que ser ampliado, e corroboro aqui com a fala dos demais vereadores. Obrigado, presidente. Doutor Marcelo Rossi. Boa noite, Luiz Presidente, nobres pares, público presente. Parabenizar a doutora Mayra. É um tema que precisa ser debatido exaustivamente por essa casa. Eu queria mandar aqui também um abraço para a Kelly, lá do bairro da Geada, ecocoletora. A Kelly recentemente esteve aqui na Comissão do Meio Ambiente, foi apresentada para os demais membros, a doutora Mayra deve se recordar desse fato, e justamente enaltecendo a importância, né, dos ecocoletores para a nossa cidade. Em reunião que tivemos com a Comissão do Meio Ambiente, vereador Constância Félix, eles reivindicam um mínimo de condições, porque eles se encontram numa condição de invisibilidade. Eles não têm um mínimo de condições de recurso. Estão promovendo um benefício muito grande para o nosso bairro, para a nossa cidade, pela qualidade do meio ambiente em que vivemos, porém, eles se queixam da condição mínima de luva, de máscara, de bota. É lamentável, né? Parabenizo a senhora aí pela ocasião da época, mas que hoje é um problema que a doutora Mayra traz sempre com muita importância, com muita seriedade, e que eu acho que precisa ser sempre um tema, um debate constante, né, para essa Casa de Leis. Então, para a Kelly, aquele requerimento, Kelly, foi encaminhado para o Executivo para análise. Porém, estamos acompanhando, mas infelizmente esse trâmite, esse processo não depende de nós. Nós não somos detentores da caneta. Porém, a comissão assumiu esse compromisso com você e com os demais ecocoletores, e estamos no aguardo aí de uma resposta para tentar, no mínimo, né, ter um pouco de dignidade, ter um pouco de consideração, um pouco de respeito para você e todos os membros que compõem esse sistema, essa família de ecocoletores. Obrigado, senhor presidente. Antes de enviar ao Executivo, gostaria de agradecer a presença do Sérgio e do Vivaldo, são voluntários do meio ambiente há mais de 20 anos e com sua equipe de voluntários já plantaram mais de 1.000 árvores na região do Guimarães, Santa Amália, lá, Graminha e tudo. Obrigado pela presença. E na época... Por que você não pediu a palavra, Vaguinho? E na época que eu trabalhei na fábrica de tijolo, dona Constância, e na parte de materiais lá, a dona Eva fazia um trabalho maravilhoso no Laria e também na onde ficava o material para o pessoal usar lá. E fiz contato com várias empresas na época, onde que eles conseguiram doar muitas coisas para eles, onde fazia manutenção as coisas e eles revendiam. Uma palavra, vereador Vaguinho, da Santa Luzia. Senhor presidente, nobres pares, eu só não pedi a palavra, vereador, porque não foi perguntado. Eu só gostaria de lembrar aqui essa casa, a importância, realmente, vereador Marcelo, dos ecocoletores. Eu, inclusive, não tinha o hábito de fazer aí a separação da coleta seletiva. Através desse trabalho realizado pelo CEPROSOL, na rua da minha casa tem lá o Serginho, que desenvolve um trabalho belíssimo lá no bairro do Olga Verone, coletando os recicláveis do bairro. Inclusive, numa visita minha e da vereadora Carolina Pontes, há muito tempo atrás, num barracão lá do Horto, primeiro ano de mandato, vereadora, tínhamos lá, creio que 5 ou 4, como é que chama aquilo, prensas, exatamente, vereador Estevão, obrigado. 4 ou 5 prensas lá no paradas, duas delas foi encaminhada para a cooperativa, lá do Jardim Aeroporto, exatamente. Mas, recentemente eu estive lá, vereadora Érica Tanque. Temos, acredito que 3 ou 2 paradas lá,
que poderia estar sendo utilizada por esse grupo de ecocoletores numa possível fomentação de uma nova cooperativa no município de Limeira, porque senão nós vamos ter um equipamento lá que poderia ser utilizado por essas pessoas estar parado, ou encaminhar lá para o aterro sanitário, que também tem um grupo naquele local que faz a coleta e a seleção do reciclável, que também já solicitou que pudesse ser encaminhado para eles uma prensa, mas fica aqui novamente a minha deixa ao executivo para que possa se fazer uso dessas outras prensas que estão paradas, estavam até, o meu entendimento, não obtive resposta se foi retirado ou não daquele local, se já foi encaminhado para um outro local ou não. Se não foi, ainda está parado lá no barracão, lá no horto. Uma parte, vereadora. Obrigada, vereador Vaguinho. Assim, em relação ao pessoal ali daquela cooperativa, eles apenas utilizam o espaço que a prefeitura, vamos dizer, que dá sede àquele espaço. E a maquinaria. Então, assim, não, eu digo isso porque eu me atentei há pouco tempo, eu tive uma reunião com o Gabriel e algumas pessoas jovens que são de um grupo, né, de uma ONG, que estão ajudando eles lá, inclusive na questão administrativa, na questão das máquinas. Né, eu os conheço, os meninos, eu digo que eu os conhecia desde que eles eram pequenininhos, que andavam lá em casa. Hoje eles fazem engenharia, outro terminou gestão pública na Unicamp, e eles estão ajudando a esse pessoal, inclusive a elaborar estatuto, o regimento, porque eles não estavam funcionando realmente como uma cooperativa. Inclusive, né, recebiam. Então, assim, eles estão agora se reorganizando, até na questão das máquinas. Aí o Gabriel se comprometeu a dar esse apoio para eles. Porque, assim, se eles... Só um segundinho, presidente. Se comprometeu que a prefeitura ajudaria nessa questão aí das máquinas para eles poderem reativar o trabalho que eles já viam, que eles tinham se perdido, vamos dizer assim. Obrigada. Bacana. A gente sabe que realmente formar uma cooperativa não é um trabalho fácil que a municipalidade, os munícipes vão conseguir fazer do dia para a noite. Isso a gente tem um entendimento que é um longo período para isso acontecer. Mas, vereadora Érica, hashtag fica a dica, tem algumas prensas lá no barracão do Horto que pode ser aproveitada por esse pessoal. Obrigado, presidente. Mais alguma coisa? O requerimento 547... Não havendo o executivo. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Zé da Mix. Senhor presidente, eu faço um requerimento para que possamos partir para as moções. Versão de pauta, são 10 moções, 11 moções a serem lidas. E aproveitando a leitura das moções, a ementa, o autor e o número apenas. Muito obrigado. Antes de perguntar aos líderes, tem matéria, é isso, Jorge? Cometi um equívoco e que pulei um requerimento, então precisa ser lido o requerimento 544. Pode falar. Requerimento 544/2019 requer informações ao Poder Executivo sobre projetos sob padrão das escolas no município de Limeira. Autoria, doutora Mayra Costa, vereadora. Não? Não li, não. Algum vereador de discutir o requerimento 544? Não havendo o executivo. Suspendo a sessão por 2 segundos. A sessão está reaberta. Existe matéria para ser lida de prioridade, senhor presidente. Antes, então vamos à matéria de prioridade, senhor secretário. Projeto de lei 98/2019 dispõe sobre atendimento de paciente com epilepsia no Sistema Único de Saúde, SUS, e hospitais privados no município de Limeira. Autoria, vereadora Lubogo. As comissões. Autoria, vereadora Lubogo e doutor Rafael Camargo. Projeto de decreto legislativo 39/2019. Fica concedido o prêmio Diploma Farmacêutico do Ano nos termos da resolução 774/2019, alterada pela resolução 757/2019. As pessoas que mais se destacaram no decorrer do ano na área farmacêutica dentro do município de Limeira, com reconhecimento do Poder Legislativo. Autoria, doutor Rafael Camargo e outros vereadores. As comissões. Substitutivo 75 ao projeto de lei 211/2018. Dispõe
sobre a doação de medidas de acessibilidades nas proximidades dos estacionamentos públicos e privados de ensino, estabelecimento de saúde, centros comunitários, templos religiosos e estabelecimento que funciona como centro de convivência para pessoa da terceira idade e pessoa com deficiência e da outras providências. Autoria, vereador Estevão Nogueira. As comissões. Terminada a matéria de prioridade. Agora sim, solicitação do vereador. Tem mais um? Tem uma emenda. Tem mais um. Ao senhor secretário para a leitura da emenda. Emenda 220 ao projeto de lei 29/2019. Acrescenta o parágrafo 3º ao artigo 2º do projeto de resolução número 29/2019. Autoria, vereador Estevão Nogueira e vereador Cleiton Silva. As comissões. Terminada a matéria de prioridade. Agora sim, vamos votar então a inversão de pauta. Junto, então, a inversão de pauta e o pedido também para a leitura apenas do número da moção, o autor e a emenda. Vereador Estevão Nogueira. Sim. Vereador Dr. Rafael Camargo. Sim. Vereador Zé Damix. Sim. Conforme deliberado pelo... Vereadora Érica Tanque. Sim, presidente. Conforme deliberado pelos líderes, passaremos agora a leitura das moções, apenas do número do autor e da emenda. Ao vereador Jorge Freitas para a leitura das moções, iniciado pelas moções de pesar. Moção 273/2019. Moção de pesar pelo falecimento da senhora Belarmina Francisca Nogueira. Autoria, vereador Dr. Rafael Camargo e outros vereadores. Para discutir a moção, vereador Dr. Rafael Camargo. Boa noite, presidente, nobres colegas. Fiz essa moção conjuntamente com o meu amigo, meu correligionário, Helder do Táxi, para a mãe da Verani. Não sei se vocês conhecem a Verani, mas ela desempenha um papel fundamental no dispensário Santa Isabel, lá no Parque Hipólito, um dos lugares onde eu faço atendimento médico. E, infelizmente, ela acabou perdendo a mãe ontem e não podia deixar de fazer essa homenagem a ela, presidente. Então, peço o voto favorável dos nobres colegas, e um abraço fraternal a toda a família da Verani. Obrigado, presidente. Vou deixar claro, doutor, que ficou combinado com a liderança e com as pessoas que fazem parte dos blocos, que apenas o proponente da moção vai discutir. Logicamente que outros gostariam que conhece, mas ficou combinado, então... A moção 273/19 vai à votação. Senhores vereadores, registrem o voto. Para mudar, que está o Mir de presidente aí, ele não consegue votar. Está encerrada a votação. A moção 273/19 foi aprovada por todos os vereadores presentes no plenário. Algum vereador deseja justificar o voto? Não havendo, partiremos para a próxima moção. Moção 277/2019. Moção de pesar pelo falecimento do senhor Laurindo Valotto. Autoria, vereadora Lubogo e outros vereadores. A moção 277 está em discussão. Para discutir a moção, vereadora Lubogo. Senhor presidente, nobres pares, público presente, todos os ouvintes. Senhor presidente, eu fiz essa moção e vou ler os considerandos.
Faleceu em Limeira no dia 11 de outubro, às 20 horas, aos 92 anos, o senhor Laurindo Valotto. O senhor Laurindo era viúvo de Isaura Papani Valotto e deixou os filhos Maria, Alfeu, Fátima Marli, Aristeu, Márcia, parentes e amigos. É, considerando que seu sepultamento aconteceu no dia 12, às 14 horas, no cemitério Parque. Senhor Laurindo era trabalhador, esforçado, foi proprietário da borracharia do lado do posto Figueira Branca, de onde tirava o sustento da família e onde ensinou os filhos a profissão. Senhor Laurindo era morador do bairro dos Lopes, pessoa muito estimada pelos amigos e era também pai amoroso, amigo sincero e deixará muitas saudades. Senhor presidente, somente para deixar registrado o meu abraço, a minha consideração aos filhos, que no último sábado, infelizmente, a todos os familiares muito triste, no velório, né, de partida do senhor Laurindo. Então, somente para deixar registrado que ele sempre foi morador ali dos Lopes e vai deixar muita saudade. Muito obrigada, senhor presidente. Moção 277/19 está em votação. Senhores vereadores, registrem o voto. Senhor presidente, eu gostaria de registrar meu voto. Em nenhum dos dois sistemas dos colegas eu estou conseguindo registrar, por favor. Meu voto é sim. A votação está encerrada. Juntamente com os 15 votos sim, mais o voto do Dr. Marcelo Rossi, 16 votos favoráveis à moção, foi aprovada. Algum vereador deseja justificar o voto? Não havendo, apenas a Câmara Municipal externa todas as condolências às famílias enlutadas. Partiremos agora para a próxima moção, vereador. Moção de aplausos ao Colégio Jandira. Moção de aplausos número 251/2019. Moção de aplausos ao Colégio Jandira pelo projeto de iniciação científica júnior com alunos do ensino médio. Autoria, vereador Dr. Marcelo Rossi. Para discutir a moção, vereador Dr. Marcelo Rossi. Boa noite, senhor presidente, nobres pares, público presente. Eu precisava promover essa moção de aplauso para o Colégio Jandira, para poder dar visibilidade, para poder dar ênfase ao trabalho que tem sido desempenhado por aquele colégio, pela contribuição que ele tem tido para com os nossos jovens e pelo vislumbramento da importância de se aplicar todo o conhecimento em termos de pesquisa, de valorização na educação dos nossos jovens. Eu confesso a vocês que falar do Colégio Jandira hoje é um sinônimo de muito orgulho, porque nós associamos esse nome ao ensino de alta qualidade em nossa cidade. E a moção, ela se refere ao projeto de iniciação científica júnior com alunos do ensino médio. Considerando que estudantes do ensino médio de Colégio Jandira estão vivenciando uma experiência única e inovadora para essa faixa etária, considerando que a iniciação científica júnior é um programa diferenciado que tem como objetivo central aproximar os alunos da realidade de pesquisas acadêmicas antes mesmo de ingressarem no ensino superior. Considerando que a iniciativa permite o entendimento da metodologia científica e desperta o interesse dos estudantes por essa área importantíssima para o futuro da educação e da pesquisa. Considerando que, na maioria das vezes, esse tipo de programa é realizado somente no âmbito de ensino superior, por meio de iniciações científicas subsidiadas com bolsas de estudo.
Considerando que o programa surgiu durante a Semana de Filosofia do Colégio Jandira de 2017, quando os professores Yuri Maier e Edivaldo de Souza elaboraram um experimento inédito. Considerando que a iniciativa possibilitou verificar a transmitância e a absorbância da luz em amostras de corante alimentício verde, preparadas em diversas concentrações. E o trabalho foi apresentado no Simpósio de Ensino de Química da Unicamp de Campinas. Considerando que neste ano os alunos estão trabalhando no projeto medindo a variação do índice de rarefação da gasolina com diferentes concentrações de etanol. Considerando que esse estudo já resultou em um artigo científico enviado à Revista Brasileira de Ensino de Ciências e Matemática e está em fase de avaliação para que seja publicado. Considerando que no dia 17 de outubro os alunos participarão do Congresso de Iniciação Científica da Unicamp. E, por fim, considerando que o projeto permite enriquecer o currículo, o aprendizado acadêmico e a bagagem de vida, esperando outras ações semelhantes. Por isso, meus nobres pares, eu não poderia deixar aqui de pedir a concordância e o voto de vocês para esse brilhante trabalho que vem sendo desempenhado por esse colégio tão abrilhantado. Por isso, eu peço o voto de vocês favoráveis. Obrigado, senhor presidente. A moção 251/19 está em votação. Senhores vereadores, registrem o voto. Senhor presidente, peço desculpa, mas não tá, acho que o meu dedo está sem digital aqui. O voto do Dr. Marcelo foi nominal, voto favorável à moção. A votação está encerrada. A moção foi aprovada por 17 votos favoráveis, todos os vereadores presentes no plenário. Algum vereador deseja justificar o voto? Não havendo, partiremos para a moção 252. Moção 252/2019. Moção de aplauso à íntima Ligeri pela dedicação e seriedade no trabalho realizado em Limeira. Lingeri, né? Autoria, vereador Wagner Barbosa. A moção 252/19 está em discussão. Para discutir a moção, o vereador... Não vai discutir? Bom, não havendo vereador para discutir a moção, vai à votação. Está aberto o painel de votação. Senhores vereadores, registrem o voto. Está encerrada a votação. A moção 252/19 foi aprovada por todos os vereadores presentes no plenário. Algum vereador deseja justificar o voto? Não havendo, será encaminhada. Próxima moção, senhor presidente. Moção 253/2019, moção de aplauso ao restaurante churrascaria Portal do Sul, pelos seus 15 anos de dedicação e serviços prestados no município de Limeira. Autoria, vereador Wagner Barbosa. A moção 253/19 está em discussão. Algum vereador deseja discutir a moção? Não havendo, senhores vereadores, registrem o voto.
Gostaria mais uma vez de contar com a complacência do senhor, presidente. Meu voto, que constasse o meu voto favorável. A votação está encerrada. A moção 253/19 foi aprovada por 15 votos favoráveis, incluindo a do Dr. Marcelo Rossi, o voto dele. Algum vereador deseja justificar o voto? Não havendo, será encaminhada. Próxima moção. Moção 255/2019, moção de aplauso à ETEC Trajano Camargo pela realização da 14ª Feira de Projetos e Tecnologia. Autoria, vereadora Érica Tanque e outros vereadores. Moção 255/19 está em discussão. Para discutir a moção, vereadora Érica Tanque. Muito obrigada, presidente. O que trago a esse plenário hoje, para que me acompanhe, é uma moção de aplauso ao Trajano Camargo, escola tão tradicional em nosso município, pela realização da 14ª Feira de Projetos e Tecnologia, realizadas no dia 25 e 26 de setembro, pelos cursos de administração, eletroeletrônica, eventos, mecânica, química e nutrição dietética, e também os integrados do ensino médio. E que os vencedores vão fazer parte da Feira Brasileira de Ciências e Engenharia, que é organizada pela USP. Agora vou dizer da minha honra em ter sido convidada pelo Trajano Camargo para avaliar três projetos relacionados à área da mulher, sendo um referente à mulher e empreendedorismo, outro com a nossa professora e também vereadora Minerva, e outro com a prefeita Maria Tereza de Barros Camargo. Fizeram todo um levantamento da importância dessas duas mulheres em nosso município. Da vereadora Minerva, ficaram mais focados realmente na área da educação, fora todo o trabalho que teve nesta casa como vereadora, teve uma contribuição ímpar no histórico da educação em nosso município. A prefeita Maria Tereza de Barros Camargo também teve uma grande importância na área política de nosso município. Já disse nesse plenário sobre o histórico dela, é extremamente importante. Por isso, até fiz questão de que constasse prefeita antes de seu nome no parque, prefeita Maria Tereza de Barros Camargo, valorizando, assim, a importância das mulheres, tanto na sociedade quanto na vida pública. E aqui eu homenageio a todas as vereadoras que fazem parte desse plenário. E a possibilidade também de que a mulher vem empreendendo muito mais em nosso município, e isto é um sinal também importante na participação da mulher. Então, fico muito honrada de ter sido chamada para ser uma das avaliadoras nesse quesito. E aqui quero deixar a honra que tive, não só em ser uma das avaliadoras, como também em ver os nossos jovens apresentando um trabalho lindo no Trajano Camargo, e desejo a eles todo sucesso nessa vida e uma gratidão enorme por todo o corpo docente daquela unidade de ensino. É muito emocionante poder ver nossos jovens tão participativos e tão empenhados como foram ali naquela amostra. Muito obrigada, senhor presidente. Peço que todos os vereadores e vereadoras me acompanhem nesse aplauso público à Escola Trajano Camargo. Muito obrigada, senhor presidente. A moção 255/19 está em votação. Senhores vereadores, registrem o voto.
Está encerrada a votação. A moção 255/19 foi aprovada por todos os vereadores presentes no plenário. Algum vereador deseja justificar o voto? Questão de ordem, não havendo, será encaminhada. Questão de ordem, vereadora. Apenas para informar, como eu não ouvi o presidente tornando público, colocar aos meus colegas vereadores que eu não estou assinando nenhuma das moções, nenhum documento legislativo, inclusive a participação que é pedida para os vereadores para compor um número mínimo, porque eu estou sem token até o dia 19. Gostaria de tornar público para os meus colegas, porque eu já informei a presidência. Mas como tem alguns vereadores que estão me perguntando, isso não foi tornado público via plenário, eu gostaria de fazer esse registro. Exemplo a essa moção do Trajano Camargo, escola que eu estudei e não consegui assinar. Então, agradeço. Então, está público que a vereadora Carolina Pontes não está assinando as moções porque ela está com... extraviado? Token quebrado. Antes de partirmos para a próxima moção, eu vou abrir um parêntese. Porque nós estamos no Outubro Rosa e o doutor Rafael convidou um ginecologista que gostaria de usar a palavra. Doutor Márcio, que também é mastologista. Então nós vamos abrir um espaço, já que hoje não teria tribuna, porque nós temos a entrega de da medalha de mérito cívico, nós vamos abrir esse espaço, que nós estamos no mês de outubro, ok? Então, eu convido o doutor Rafael Camargo para acompanhar o doutor Márcio até a tribuna, para que possa usar a palavra. Sobre um assunto tão importante... Inclusive, doutor, você pode falar, foi médico também da minha esposa, operou, problema, e graças a Deus, tudo bem. Tenho Mas o senhor minutos, tem né? 5 minutos. 5 minutos. 5 minutos para tratar do assunto, é uma... Legal, tá bom. Uma tribuna extra. É mais um bate-papo comemorativo a esse grande evento, que é o Outubro Rosa. Essa campanha feita a nível nacional, ela não tem... a grande importância dessa campanha é trazer à tona um problema tão sério. O câncer de mama é uma doença letal, se não tratada, mas com altíssimos índices de cura, beirando 100%, se diagnosticado precoce e tratado precocemente. E é uma coisa assim, muito interessante nós olharmos, né, com os anos se passando. Eu agora, em dezembro, faço 30 anos de formado. Vou fazer a festa de 30 anos de formado. E a primeira vez que eu falei em público sobre câncer de mama foi lá no meado dos anos 90, 92, 93, por aí, portanto, próximo de 30 anos atrás, eu fui no INCA e ver os dados brasileiros da incidência de câncer de mama no Brasil. Eu lembro bastante desses dados, porque eu tenho até, na época era slide, não tinha PowerPoint, eu fiz o slide e mostrava que tinha 42 mil novos casos anuais no Brasil de câncer de mama. E que 17 mil mulheres morriam anualmente devido ao câncer de mama. Na última preparação que fiz, uma outra vez que eu falei em público, faz 1 ou 2 anos atrás, eu fui buscar esses mesmos dados para ver se tinha alguma mudança. E tinha. Tinha modificado. O número de casos tinha passado para 60 mil ano.
ou seja, aumentou a incidência. Mas o otimismo e os bons olhos que eu pude ver desse processo é que a mortalidade não tinha aumentado, a mortalidade tinha diminuído. Ela de 17 passou para 12 mil. Mesmo aumentando o número de casos, diminuíram as mortes. Isso é uma grande questão. O ideal seria que nós pudéssemos trabalhar com o câncer de mama de uma maneira na prevenção primária, ou seja, evitando coisas que causam câncer de mama. Isso é impossível nos dias de hoje, numa vida moderna. Como é que você vai modificar a alimentação, os nossos hábitos? É muito complicado trabalharmos dessa forma. Mas tem uma grande questão que diminui muito a mortalidade, que é a prevenção secundária, que é fazer o diagnóstico precoce. E o Outubro Rosa é brilhante nessa colocação. Porque se a mulher esqueceu, é tão maciça. Quando você vê a mídia, eu vim de Campinas hoje, a própria CCR colocando Outubro Rosa, chamando a atenção. Quer dizer, não dá para passar incólume a essa questão. Levanta isso na cabeça da mulher e ela parte para... ela vai se lembrar de fazer esse exame e chamar atenção para o problema. É um problema que uma em cada 12 mulheres, no mínimo, vai ter que desenvolver câncer de mama no decorrer da vida. Números epidêmicos, apesar de ser uma doença que não é uma epidemia, ela é uma doença crônica degenerativa, mas os números são epidêmicos. Então, parabenizar toda a sociedade e lembrar a todos, essa Câmara tem obrigação de estar lembrando, chamando a todos a buscar soluções para esses problemas. Porque não vai ser possível em prevenção primária. Então, vamos tentar prevenção secundária e autoexame, e principalmente a mamografia, na época de fazer mamografia, ultrassom, às vezes a ressonância. Temos que atuar dessa determinada maneira. E que o poder público possa priorizar, e não só o câncer de mama, mas priorizar atitudes. E a gente sabe que o poder público é engessado, é todo complicado, um monte de mazelas que são próprias do poder público, grandes desvios, e a gente vê a todo momento, mas que ele possa buscar soluções objetivas para tentar melhorar a qualidade de vida da nossa população. Eu agradeço a todos, agradeço em especial o Rafael que me convidou. Oh, acabou bem na hora, hein? Agradeço a todo mundo, viu? Muito obrigado. Até mais. Obrigado ao doutor Márcio. A gente sabe de todo o trabalho, porque para ir numa consulta lá no doutor Márcio, ele marca lá 10 horas da noite, 11 horas, meia-noite. Eu acompanhei minha esposa nesses tempos aí. Foi uma dificuldade que ela passou, e graças a Deus, doutor, quero agradecer publicamente o trabalho, porque para a gente que não entende nada, fica bem assustado, né? E por ser um assunto tão importante nesse momento, e que o mês que vem também será importante, né? Mas esse momento é Outubro Rosa, vamos abrir espaço para os blocos indicarem para poder falar os 2 minutos. Vereador Toninho Franco. Senhor vereador, o senhor tem 2 minutos. Eu indico. Vou indicar a vereadora Lubogo para fazer o uso da palavra. Vereador Lubogo, o senhor tem 2 minutos para tratar desse assunto. Senhor presidente, vereadoras, vereadores, eu agradeço aqui a presença do doutor Márcio, que é de suma importância. Quanto mais falarmos desse assunto, é importante, porque na vida corrida, no dia a dia das mulheres, com tantos afazeres, né, com a nossa atividade de mãe, esposa, a gente tem a vida muito corrida. E como está passando muito rápido, o dia, a semana, o mês e o ano, a hora que a gente percebe, já passou
a gente acabou esquecendo de fazer. Então, agradeço a presença do senhor nesse plenário, e nós, mulheres, não só nós, mulheres, mas os homens aqui, vereadores, toda a população de Limeira, os homens também, poder estar lembrando as esposas da importância de fazer a prevenção, de estar indo no postinho da saúde, pegando uma guia e fazendo os exames de prevenção. Que, como os médicos dizem, o doutor acabou de falar também, se a gente descobrir no início, tem todo um tratamento. Então, a gente agradece e pedem, não só para as mulheres, né, mas para os homens, lembrar as mulheres da importância de fazer esse exame na prevenção. Muito obrigada. Vereadora Érica Tanque. Obrigada, presidente. Doutor, um prazer que venha a esta casa. Vejo que tem um bambino aí muito fofo. Com certeza, um grande trabalho é necessário nessa luta contra o câncer de mama, e Limeira não tem ficado inerte nesse assunto. Temos todas as vereadoras e vereadores dessa casa têm feito a divulgação, mas hoje, em especial, quero agradecer ao deputado Miguel Lombardi. Um tempo atrás, conversando com ele, falando sobre esse apreço que tenho pelo Outubro Rosa, lembrando de minha mãe, fiz a solicitação de um mamógrafo digital. O ofício entreguei e hoje Limeira já está com a verba. Muitas pessoas perguntam por que eu ainda não falei que eu tinha feito esse pedido. E acho que é um pedido de toda a população, mas pedi licença ao deputado para dizer, exatamente para agradecer ao deputado Miguel Lombardi por ter ouvido os reclamos que é de todas as mulheres dessa cidade, para que possamos avançar nessa luta. Além disso, quero aqui parabenizar a COL, que tem dado uma atenção toda especial e um trabalho muito grande nessa área da Santa Casa. Então, aqui aos profissionais que nos atendem, eu passei por uma dificuldade 2 anos atrás, enquanto estava fazendo uma preparação para fazer o exame da tireoide, que tive câncer de tireoide, acabei indo parar com o doutor Márcio, que me atendeu extremamente bem e entendeu toda a minha aflição à época. Então, aqui fica meu agradecimento ao senhor, a ela também, que foi quem me conseguiu a vaga com o senhor, agradecendo em nome de todas as mulheres que passam por essa dificuldade, pela atenção e carinho do senhor. Muito obrigada, senhor presidente. Vereador Zé Damix. Cumprimentando o doutor Márcio Corrente, e o nosso bloco indica a vereadora Mayra Costa. Doutora Mayra, a senhora tem 2 minutos. Senhor presidente, nobres colegas, a todos que nos ouvem, quero agradecer e parabenizar o doutor Márcio Corrente, que é um dos mastologistas aqui da nossa cidade, em especial também da Medical, e dizer, parabenizar o Rafael por ter feito essa da tribuna livre nesse mês. Eu sempre falo que eu sou muito adepta, como eu já falei um pouquinho tempo, de campanha. E essa do Outubro Rosa nacional e internacional, eu acho que tanto que hoje, mundialmente, quando a gente chega no mês de outubro e vê o lacinho rosa, a gente tem que lembrar de câncer de mama. Então, acho que hoje, né, em pleno século XXI, do quase 2020, a gente, infelizmente, muitas mulheres ainda morrem, ainda por falta da prevenção, da questão do exame básico, tão básico, que é o acesso à mamografia. Então, acho que hoje o papel é esse, como médico, ele, quanto mastologista, é chamar essa atenção, é dizer que existe um exame, o autoexame, que a própria mulher
pode fazer e a mamografia. E através do diagnóstico, você, quanto mais precoce, estatisticamente, você não entra na lista de mortes, né, de um tratamento mais doloroso, como químio e tudo mais, e metástases e todas aquelas consequências que nenhuma mulher quer passar. E as leis avançaram bastante. Tanto que pós mastectomia radical, hoje nós já temos a lei federal da reconstrução, né? Da mama, da cirurgia plástica reconstrutora. Então, tudo isso são avanços, e são avanços que se fazem, né, baseado nisso, em falar, em colocar, em mostrar o problema, e dizer que o problema existe, e que e onde as pessoas estão, e o que temos que fazer com esse problema. Acho que o Outubro Rosa ganhou essa grande dimensão, e parabéns a todos os interessados, nós mulheres aqui, vereadora Érica, que é uma grande, né, desde o seu primeiro mandato, na saúde da mulher, em especial essa questão do Outubro Rosa. Mais uma vez, parabenizo o doutor Márcio Corrente. Obrigado. Vereador Estevão Nogueira. Senhor presidente, nobres pares, me levanto aqui para parabenizar a fala e agradecer a presença do doutor Márcio a este plenário, dizer da importância, e talvez até se meu bloco tivesse uma mulher, seria muito mais oportuno que ela falasse. Mas o homem falar do câncer de mama é extremamente importante. Dizer que essas campanhas, e corroborar com a fala da vereadora Mayra, elas são de extrema importância, porque a informação mais massiva faz com que as pessoas tenham uma atitude mais ativa e não passiva, né? Então, é importante se falar por conta de provocar as pessoas a buscar, né, a fazer o exame, a buscar informação. Então, é importante. Assim como haverá o mês de Novembro Azul, é importante também dizer que as entidades, elas desempenham um grande papel nesses meses de campanha, as igrejas, a LIC, todas imbuídas com o propósito de conscientizar e provocar uma ação mais ativa nas pessoas. Exemplo disso, eu gostaria de registrar que a Igreja Evangélica Quadrangular, ela tem o projeto Margarida, que é um ônibus que tem os equipamentos para o exame, e que ele é itinerante. Ele passa por diversas cidades levando, né, esse exame, né, às pessoas gratuitamente, e também conscientizando, levando a informação que é de extrema importância. Então, fica aqui mais uma vez. Parabéns e obrigado pela presença. A matéria a ser lida, doutor, antes do término, o vereador Jorge de Freitas. Projeto de lei 99/2019 estabelece a notificação compulsória de casos de violência autoprovocada, incluindo tentativas de suicídio e automutilação, e da outras providências. Autoria, vereador doutor Rafael Camargo. As comissões. Estão de ordem, presidente. Estão de ordem, doutor. O senhor tem... Eu ia pedir só a complacência dos vereadores e de Vossa Excelência, para que a gente pudesse, como realmente a divulgação é importante, em 5 minutos de um tema tão complexo e extenso, se a gente pudesse, antes dos próximos afazeres, tirar uma foto com o doutor Márcio, porque a gente pode daí cada um até divulgar na própria rede social, porque quanto maior o número de mulher que tomar conhecimento do Outubro Rosa e da importância, eu acho que é um ganho para a nossa cidade, se assim for possível. Obrigado, presidente. Muito bem. A sessão... A sessão, nós temos uma sessão solene, uma entrega de diploma de gratidão da cidade de Limeira, medalha de mérito cívico 15 de setembro, Horta Tatuibi. Então, nós vamos suspender os trabalhos. Suspenso. E aí nós vamos
tirar foto, então, com os vereadores para fazer essa divulgação, que é de suma importância. Então, a sessão está suspensa para que o núcleo de cerimonial prepare para que nós possamos fazer a entrega da medalha. E, enquanto, nesse momento, os vereadores, para a gente tirar foto com o doutor Márcio. E quero também agradecer, doutor, pela presença, todo o trabalho que o senhor tem desenvolvido na cidade.